Então, gente, mais uma vez, boa tarde a todas, a todos, a todes. Sejam muito bem-vindos, né? Esse é um momento muito importante, muito especial para o Conselho Federal de Psicologia. Saudar também os nossos intérpretes de Libra, a Tati, o Júnior. Muito obrigada pela presença aqui. Eu queria, para não fugir do costume, fazer a minha autodescrição, entendendo que é muito importante, inclusive porque o curso vai ficar registrado, vai ficar gravado. Então, eu sou Ana Sandra Fernandes, mulher nordestina, por isso um sotaque muitas vezes arrastado. Sou psicóloga, atualmente, como vocês devem saber, estou presidente do Conselho Federal de Psicologia. Sou uma mulher branca, tenho um cabelo loiro na altura dos ombros. Estou usando um óculos azul, e atrás de mim tem uma parede caramelo, é uma parede clarinha assim, mas não é branca, tem uma cor mais agoniada assim. Estou usando uma blusa florida, enfim. E aí dizer para vocês da minha alegria, da minha satisfação de poder dar boas-vindas a todas as pessoas presentes nesse primeiro encontro do primeiro Seminário Nacional de Psicologia e Enfrentamento ao Racismo. Quero fazer uma saudação aqui especial à minha companheira de plenário, Jesus Moura, né, que muito nos orgulha. Muito obrigada, Jesus. Obrigada por tudo. Você sabe o que é que está por trás da palavra tudo. Muito obrigada e agradecer também a toda a Comissão de Direitos Humanos, na pessoa, então, da Jesus e da sua coordenadora, a Eliane. Então, esse seminário é uma das ações da Campanha Nacional de Direitos Humanos, do Sistema Conselhos de Psicologia, que essa campanha é intitulada, né, Racismo é coisa da minha cabeça ou da sua? E é muito significativo a gente lembrar que esse tema foi escolhido em consonância com uma deliberação da PAF de dezembro de 2019. Ou seja, delegadas e delegados indicados por todos os conselhos regionais de psicologia espalhados pelo Brasil e pelo Conselho Federal de Psicologia lá em 2019, deliberaram que o enfrentamento ao racismo e o debate sobre as relações étnico-raciais deveriam ser as questões centrais dessa campanha que, tradicionalmente, mobiliza todos os conselhos regionais de psicologia e também as suas comissões de direitos humanos. Essa campanha que é já a cara das comissões de direitos humanos, que é a cara do Conselho Federal de Psicologia, e que nesses 2 anos tem essa missão tão importante de fazer com que o sistema Conselhos de Psicologia, de forma coesa, articulada, plural e diversa, possa dizer um basta ao racismo e possa fazer isso dizendo um sim, né, às vozes negras e indígenas. Todos nós que estamos aqui, todas nós, temos muita coisa o que aprender e estamos nesse movimento, nesse processo de aprendizado. E essa campanha é uma campanha que está linda, acho que todos vocês têm acompanhado e sabem disso. Por meio das pautas e informes elaborados pela nossa coordenadora da CDH, do CFP, a Eliane Costa, e que são trazidos pela nossa conselheira Jesus Moura, nós do plenário acompanhamos cada uma das ações em nossas reuniões, depois nas nossas redes, em todo o processo deliberativo interno do CFP. É live, é publicação, é podcast, é prêmio de práticas profissionais, é linha do tempo, é muita produção, é muito trabalho. E além de tudo isso, são muitos afetos envolvidos.
tudo isso que está acontecendo é de encher os olhos, dá muito orgulho por participar desse processo tão importante de transformação da nossa sociedade e de responsabilidade histórica e social da psicologia. Então, quero, mais uma vez, parabenizar a Jesus, a Eliane, e em nome delas duas, estender esses parabéns a todos os integrantes da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia e da Comissão de Direitos Humanos dos Conselhos Regionais de Psicologia por estarem à frente desse trabalho que é tão grandioso, tão importante e nunca foi tão necessário como tem sido nos tempos que nós estamos vivendo agora. E aqui, por meio deste seminário, eu vejo todos os conselhos cuidando da casa e buscando o aprimoramento necessário para que as nossas práticas, enquanto autarquia federal, sejam cada vez mais antirracistas e promotoras de justiça e de igualdade. Isso precisa ser nosso compromisso diário, no nosso fazer cotidiano. Nesse sentido, eu quero agradecer, então, a presença de todas, de todos, de todes, e dizer que foram cerca de 185 funcionários e funcionários, conselheiros e colaboradores inscritos para esse momento, e isso demarca um grande interesse e valorização do tema para o dia a dia de trabalho dos conselhos e individualmente para cada um de vocês. E muito nos orgulha poder ouvir, valorizar e dar destaque para as formas de enfrentamento ao racismo pela psicologia brasileira e pelos nossos parceiros tão necessários. Então, quero desejar ótimos trabalhos a todos, a todas e a todos vocês. E aí passar imediatamente a palavra para a Eliane Silva Costa, a nossa coordenadora da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia. Mais uma vez, um grande abraço e o desejo, né, de que esse seja um momento que vai marcar todos os demais momentos que nós faremos nesse sentido de demarcar essa posição antirracista que está colocada na campanha, mas que deve fazer parte da história, se não fez durante toda a história do sistema Conselhos de Psicologia, deverá, a partir, a gente espera, fazer para sempre parte da nossa história, para que a gente nunca deixe de atuar nas nossas práticas e nas nossas ações cotidianas no combate ao racismo. Um abraço bem apertado a todas, a todos e a todes, e um excelente encontro. Beijo, beijo. Carol, já vou para Brasília, vice? Tchau, Jesus. Tchau, Eliane. Pode vir, cabe todo mundo dessa sala lá em casa. Pode vir todo mundo. Venha, presidenta, curtir um sol do Cerrado. Vou sim, Pé. Beijo, tchau. Beijo, Ana, obrigada. Ana, muito obrigada. Muito obrigada pela presença. Boa tarde a todas, todos e todes. Obrigada, Tatiana e Júnior, pela tradução das nossas falas para o Libras. Né? Assim como Ana, eu também vou fazer minha autodescrição. Eu sou uma mulher negra, de cabelo crespo, curto, estou com um vestido azul, com detalhes com flores, e atrás de mim uma parede branca. Eu preciso começar dizendo que, no meio dessa conjuntura tão catastrófica que estamos vivendo, eu fico muito feliz de estar aqui hoje com vocês, porque, apesar de tudo, ou com tudo isso, estamos tentando criar horizontes melhores. Horizontes que têm raízes antigas, né? E essas raízes no sistema Conselho de Psicologia, elas foram implantadas principalmente, não só, mas principalmente por Jesus. Não é por acaso que a Ana Sandra faz uma referência a Jesus, eu também preciso fazer essa referência a Jesus Moura, que foi uma iniciadora deste debate e de ações antirracistas no sistema há quase 20 anos. Não é pouco tempo. É um trabalho de muita persistência, né? Pela sua incansável ação política, agradeço você, Jesus. Muito obrigada. Assim como agradeço as gestões anteriores do Conselho Federal de Psicologia que deram lugar
para esse debate, a APAF, como bem ressaltou a Ana Sandra, agradeço muito a atual gestão e a direção do Conselho Federal de Psicologia. Como a Ana Sandra mencionou, nós da CDH damos muito trabalho, são muitas demandas, são muitas ideias, né? E todas elas têm sido acolhidas, então eu preciso ressaltar o meu agradecimento. Nesse trabalho de rede, agradeço aos conselhos regionais de psicologia, às coordenações de comissão de direitos humanos dos regionais, a vocês que estão aqui. Muito obrigada. Agradeço a vocês e a todo esse sistema por terem sustentado a proposta da campanha contra racismo que conjuntamente estamos delineando. Certamente, essa é a campanha mais ampla, complexa, realizada pelo sistema Conselhos. Porque, além de cards e vídeo, nós estamos oferecendo 22 episódios de podcast, o Prêmio Virgínia Bicudo para artigos sobre o tema, um livro composto por textos escritos por estudiosas e estudiosos da temática, e esse seminário, né? Todo esse material, essas ações serão disponibilizadas, já estão acontecendo, né, algumas delas, como o podcast, que eu convido vocês a ouvi-lo, é muito importante, e outras dessas ações serão lançadas até o ano que vem, né? Então, trata-se de uma proposta bastante integral, né, bastante articulada, complexa. Evidentemente, agradeço a gerência institucional do Conselho Federal de Psicologia, agradeço nominalmente Daniel, Marília, Bruna e Marcela, bem como agradeço a gerência de comunicação representada pela Luana e pelo Marcos Paulo, eles estão aqui com a gente trabalhando, né, e que trabalham muito, mas muito, muito mesmo, e o trabalho de vocês, eu preciso ressaltar, é impecável. Obrigada. Por fim, agradeço à Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia, que de forma muito atenta, cuidadosa, sensível, implicada e política, tem pensado cada detalhe de todas as ações da campanha e de todas as outras ações que a comissão faz para além da campanha, né? É muita coisa, dentre essas ações, esse seminário. Então, muito obrigada à comissão, nós desenvolvemos um trabalho de parceria, um trabalho em rede, de mútua colaboração, né? É um trabalho bastante potente, né? Muito dialogado. Eu espero que esse seminário seja proveitoso para todas, todos e todos nós, que aqui seja um espaço de trocas. Posto isso, eu tenho a alegria de convidar a Fernanda Lopes para conversar com a gente e Vanessa Terena. Eu preciso dizer, Fernanda não deve saber, mas a Fernanda, ela foi fundamental. Eu li muito Fernanda, eu passei há um ano no concurso como professora do Instituto de Psicologia da UFBA e Fernanda estava lá presente nos meus estudos. Então, é uma honra contar com Fernanda. Fernanda Lopes é mestre e doutora em saúde pública, é membro do GT Racismo e Saúde da Associação Brasileira de Saúde Coletiva e diretora do Fundo Baobá para Equidade Racial e proprietária da empresa de consultoria especializada em saúde e equidade de raça e gênero, NICET, Transformando Realidades. Depois de Fernanda, eu farei uma breve fala, e na sequência, Vanessa Terena, indígena, psicóloga, formada na Universidade Católica Dom Bosco, integrante da Articulação Brasileira de Indígenas Psicólogas, trabalha com questões de racismo contra o povo indígena e identidade indígena em contexto urbano, é coordenadora da Comissão de Direitos Humanos do CRP-14. Obrigada. Que esse espaço seja bastante proveitoso para todos nós. Antes de passar a palavra, eu já fiz um agradecimento à coordenação do Conselho Federal de Psicologia, mas quero aqui registrar meu agradecimento à Miraci, né, que é a coordenadora do Conselho Federal. Então, passo a palavra para a Fernanda. Obrigada, Fernanda. Honra ouvi-la.
Que bonito. Muito obrigada, Eliane, por essa acolhida. Muito obrigada a vocês, todas as pessoas que estão aqui nesse dia e todas as demais que, porventura, virão a compartilhar conosco dessa aula, desse momento que vai ficar registrado para a história. Em seu nome, Eliane, eu quero agradecer o convite do Conselho Federal de Psicologia, agradecer a oportunidade de estar aqui, dividindo esse espaço com você, com Vanessa, mas também quero fazer esse agradecimento à Ana Sandra, que talvez já tenha ido, mas que fez a nossa abertura, mas também aproveitar e fazer esse agradecimento especial a Jesus, né, que é uma pessoa que eu tenho muito carinho, que conheço há muitos anos, né, a Cíntia também está aí, Cíntia Vilas Boas, que é das mais jovens, né, mas que também nós conhecemos há muitos anos, e assim, Eliane, ouvir você falando sobre essa minha presença com você na sua trajetória me é muito cara, e eu estava aqui enquanto vocês faziam a introdução muito emocionada. É algo que eu faço um monte de palestra todo dia, né? Toda semana, é até cansativo, mas foi tão interessante porque eu vi um filme muito bonito, assim, de todos esses anos, né? A primeira pessoa que eu ouvi falando sobre saúde mental e racismo foi a Maria Lúcia da Silva, Lucinha, que todo mundo tão bem conhece, e eu estava chegando, né? Eu estava no primeiro ano da faculdade, quando ela ainda nem era AMA Psique e Negritude, ela ainda era GLEDES. Né, ainda era o núcleo de saúde do GLEDES. E foi ali que eu falei, nossa, eu estou super no caminho certo. Né, eu estou super no caminho certo, é isso que eu quero para a minha vida. E isso foi em 92. Né, e desde então, eu muito jovem fui tendo oportunidade de estar com essas mulheres grandiosas, né, e aprendendo e me enxergando num contexto tão árduo, mas também um contexto de tanto apoio, de tanto suporte, de tanta conexão. E é isso que esse espaço mostra, né? Não é por acaso que vocês começam fazendo toda a introdução que vocês fizeram, contando um pouquinho dessa história e reiterando a importância de cada uma das pessoas, né? Vocês, é muito difícil ouvir um evento começando onde várias pessoas são citadas pelo nome. Então, essa já é a grande diferença, né? E aí eu também vou fazer a minha descrição. Eu já falei várias coisas, mas agora as pessoas vão me localizar também com outros elementos. Eu sou uma mulher negra, uso óculos, tenho dreads, cultivo dreads ao 2 anos, mas eles estão crescendo rápido. Estou vestindo azul, uma blusa azul. Eu estou num espaço que tem vários elementos. Tem um quadro colorido, talhado em madeira. Tem almofadas com tecido vermelho, detalhes em vermelho, amarelo, azul, são almofadas com capas de capulanas, que são panos africanos. Essas em especial vieram de Moçambique. Ao fundo tem uma estante
é antiga, de, com vidros, que é a minha estante de livros, minha pequena biblioteca aqui desse espaço. Então, com essa descrição e essa introdução, eu já tomei aqui um tempinho, mas vou tentar seguir o intervalo que me foi concedido para compartilhar. Vou correr um pouquinho aqui com a apresentação e agradecer, então, dar início aqui à nossa conversa, contando também com esse apoio tão caro da Tatiana e do Júnior na tradução para Libras. Bruna já estava aqui falando, você não pode mandar. Eu falei, Bruna, eu não quero mandar, porque eu prefiro passar. Então, aqui vocês sabem que quando a pessoa decide isso, tem idas e vindas, às vezes dá logo, às vezes não dá, mas vai dar certo. Vocês só precisam me falar, porque agora eu estou com a tela cheia e não vejo vocês. Então, eu estou com o meu contador do tempo, vou tentar seguir, porque eu já não vejo ninguém. Me fala só se vocês enxergam minha tela, por favor. Sim, Fernanda, estamos vendo. Obrigada. Sim, Fernanda. Ótimo, muito obrigada. Então, eu quero começar, né, nesse convite para o primeiro Seminário Nacional de Psicologia e Enfrentamento ao Racismo, que é esse espaço tão caro para todo o sistema de conselhos de psicologia, convocando vocês para a gente conversar sobre saúde e racismo contra pessoas negras, contra negras, negros e negras. Mas eu quero começar discutindo, vocês sabem, eu sou sanitarista, né? Então acredito, defendo, respiro a saúde coletiva e a saúde como um direito humano. Então, eu vou divulgar de uma profissional, de uma estudiosa, de uma amante da saúde coletiva, mas tenho certeza que os elementos que vou trazer poderão ser úteis também para a prática de uma saúde mais individualizada, que olhe para as singularidades de cada um dos sujeitos e as intersubjetividades que se conformam na relação entre esses diferentes e singulares sujeitos. Então, a saúde como um direito humano, ela reafirma a dignidade coletiva, ela vai articulando e concentrando reivindicações, orientando o bem-estar dos diferentes grupos sociais, e ela não permite interpretações individualistas. Ela pressupõe olhar para cada um dos indivíduos como sua e na sua singularidade, mas ela não permite interpretações individualistas. Por quê? Porque ela, como um pré-requisito para plena ação e para liberdade individual, ela pressupõe o controle, o conhecimento, a compreensão das dinâmicas que se apresentam nos territórios e a compreensão e o controle dos principais fatores que influenciam a saúde dos indivíduos e das suas comunidades. Mas ela também é determinada se reconhecida, se protegida, se garantida como um direito humano, ela pressupõe a solidariedade e o engajamento em lutas que são históricas, históricas para o exercício do poder por aqueles que são historicamente desfavorecidos. E quando eu trago isso, eu trago para reiterar que saúde e doença não é obra do destino, não é fatalidade. Saúde e doença são resultados. Resultados de processos históricos e sociais que são determinados pelo modo como vive, como se organiza, como se reproduz cada uma das sociedades.
Então, qualquer tipo de intervenção que seja destinada a promover a saúde, a prevenir ou reduzir doenças e agravos, a tratar, a reabilitar, a recuperar, e, em última instância, né, a salvar vidas, ela só será bem-sucedida se e somente se o social que determina a saúde for adequadamente levado em conta. E é adequadamente, não é superficialmente, não é de uma forma grosseira, não é como, por um certo tempo, vinha se fazendo. Quando a Organização Mundial da Saúde, e vocês devem conhecer muito bem esse diagrama que é vigente, que orienta políticas de saúde nas diferentes esferas e nos diferentes países, é vigente desde 2010, quando então a Organização Mundial de Saúde revisa o seu quadro de determinantes sociais da saúde e apresenta nesse bloco dos estruturais, né, aqueles que estruturam as desigualdades, coloca num contexto maior as macropolíticas, as macropolíticas econômicas, a governança, a forma como as políticas sociais são desenhadas, como o mercado de trabalho funciona, as políticas de habitação, de acesso à terra, as políticas de educação, de saúde, de proteção social, a cultura, os valores sociais, ela coloca isso numa estrutura que é uma estrutura macro, uma estrutura mais global, que influencia e é influenciada pela posição, ou influencia as posições socioeconômicas dos indivíduos, determina a classe, influencia a forma como a sua identidade de gênero, sua expressão de gênero e os lugares atribuídos aos gêneros na sociedade se organizam, são vistos por ela e têm lugar nela, também colocam aqui etnia, o racismo, isso tudo influenciando de uma forma menor, mas muito influenciada por todo esse contexto socioeconômico e político, e isso tem efeitos diretos nas circunstâncias materiais, geram fatores psicossociais que protegem ou que expõem as pessoas, os indivíduos, as comunidades ao risco, fatores comportamentais, biológicos, que vão determinando também de forma intermediária a situação de saúde e definindo sistemas e impactando na condição de vida e saúde das pessoas e na operação da justiça para promover o direito humano à saúde. Essa é a leitura da Organização Mundial da Saúde em relação aos determinantes sociais. Mas a gente sabe que as causas que estruturam as sociedades e definem as hierarquias sociais, elas também são as mesmas causas que estruturam e vão gerando doenças, agravos, mortes por causas preveníveis em especial, ou excesso de morte para alguns grupos. Elas são as mesmas, né? E elas são as mesmas que, ao orientarem as hierarquias sociais, elas também definem um espaço de inferiorização para uns grupos populacionais, perpetuam injustiças porque atribuem aos outros um espaço de supervalorização, de inclusão e de superestimação. Então, todas as vezes que
numa leitura mais classista, mais marxista, mais orientada pelas estruturas econômicas e menos pelos outros elementos sociais. Todas as vezes que esta leitura é atribuída ao tecido social, você enxerga a ponta do iceberg quando você vai realizar uma ação em saúde. Quando você vai realizar uma ação em saúde, seja do ponto de vista da assistência, do planejamento, da gestão, macro das políticas, dos serviços, ou mesmo quando você vai realizar essa política do cuidado numa relação intersubjetiva direta. Você trabalha com aquilo que está à vista no iceberg, mas nem sempre leva em consideração aquilo que está nas causas, na raiz, né, de baixo, no caso do iceberg, debaixo da água. E isso que está ali debaixo da água, caso não exista uma intervenção, uma compreensão sobre o funcionamento, a operação e os impactos disso na vida dos indivíduos, das famílias, das comunidades. E uma intervenção também, um compromisso de intervenção, porque há que se fazer um compromisso social de intervenção nas causas estruturais e nas para garantir mudanças sistêmicas. Se a gente não tiver esse compromisso, o que você tem é um paliativo, né? Você não tem justiça, você não tem equidade, você não tem a remoção das barreiras que impedem o exercício pleno dos direitos e, sobretudo, o alcance do pleno potencial de desenvolvimento de cada uma das pessoas. E eu, que sou parte de um grupo que trabalha com base na teoria racial crítica, e que acredita que na vigência do racismo todas as demais formas de hierarquização social têm um impacto ainda mais grave, cruel, violento e degradante, trago para vocês essa discussão sobre o racismo, que vocês sabem bem o que é, o que ele influencia, o que vai definindo e como vai se mantendo, mas como essa ideologia que expropria uns da qualidade de humano e apropria outros da qualidade, da mesma qualidade de humanos, e vai se modificando na linguagem do cotidiano, nas práticas, nos comportamentos, nas atitudes, influenciando a forma como nós nos constituímos como pessoa, como nós nos constituímos como seres pertencentes ou não, como a sociedade nos vê, como nós estabelecemos as nossas relações sociais, as nossas relações afetivas, as nossas relações amorosas, as nossas relações de amizade, como a gente organiza as instituições, desde a nossa família, as instituições religiosas das quais participamos ou nas quais temos poder de decidir, nos espaços, nos serviços, nas instituições escolares, na organização como um todo, vai influenciando o modo como se presta o serviço e a qualidade como este serviço, a qualidade que este serviço é prestado, e vai definindo todas as regras sociais. As regras sociais micro, do microcosmos, mas também as regras, as macropolíticas e as macroestruturas sociais. E
quando a gente fala sobre isso, a gente está falando sobre racismo sistêmico, que tem esses reflexos na organização econômica, política das sociedades, que vai se expressando nessa desigualdade, nessa desigualdade na distribuição de poder, nas oportunidades que são desiguais e que são experimentadas de forma injusta, né? Inoportuna, injustificável por negros, brancos e indígenas, na discriminação racial, na injustiça com perfilamento racial. Embora, às vezes, possa não parecer, é um processo ativo, é um processo deliberado, que vai se revelando na ausência de proteção, na ausência da garantia de direitos, na ausência do reconhecimento de necessidades. E isso vai afetando inteiramente as pessoas, os coletivos. O efeito não é individual, o efeito é generalizado. É por isso que todas as vezes a gente fala, quando a gente sai na rua, ninguém sabe se a nossa conta tem, se todos os meses entra um dígito ou dois dígitos. Ninguém sabe se tem doutorado ou se não tem. Ninguém sabe se o carro é chique ou se não tem carro, né? Ninguém sabe se o sapato, que sapato, que marca é o sapato, ou ainda que olhe para o seu pé e veja, poderá incluir, inclusive pensar que não é seu. Por quê? Porque o que se vê é a etiqueta, é a representação social do grupo ao qual você pertence. Por isso, os efeitos não são individuais, são generalizados. Por isso, o recorte econômico só não basta, né? E essas situações que vão sendo determinadas e as pessoas negras vão sendo mantidas em contextos de vulnerabilidade que antecedem todo e qualquer risco, risco de doença, risco de morte, risco de desemprego. Por quê? Porque a condição de vulnerabilidade, ela é estabelecida nas desigualdades de poder. A vulnerabilidade é multidimensional. A vulnerabilidade é multifacetada, mas ela sempre antecede o risco. Por quê? Porque ela é sistêmica. Porque ela é estabelecida a partir de uma desigualdade nas relações, uma desigualdade de poder. E isso, estes efeitos no dia a dia de violação do direito à vida, à dignidade, ao desenvolvimento, à informação, ao serviço de qualidade, tudo isso vai contribuindo para o agravamento dessas situações de vulnerabilidade e para o risco de adoecimento, para o risco de agravos, para o risco de sofrimento físico, de sofrimento espiritual, de sofrimento mental. É impossível não considerar que uma sociedade que tenha um alto grau de letalidade enviesado pelo racismo, com uma taxa de homicídios de jovens negros cerca de 8 vezes maior que da população como um todo, e que, mesmo assim, esses episódios de racismo sistêmico não são notificados, nem sempre são noticiados. O silêncio também vai predominando frente ao racismo religioso, à intolerância religiosa, à violência contra as pessoas lésbicas, contra gays, contra bissexuais, contra travestis, contra transexuais, contra intersex e queers e outras denominações da livre expressão da identidade de gênero e orientação sexual, um mesmo lugar onde a gente tem inúmeras chacinas, inúmeros linchamentos, inúmeras expressões de violências contra crianças e adolescentes, sejam com os homicídios, sejam violências sexuais e estupro,
e que a maioria dessas vítimas é também de meninos, é de pessoas negras, assim como nas chacinas e nos linchamentos, que para além desse quadro de violência, que também é violência sistêmica, você ainda tem essa não presença em espaços valorizados no mercado de trabalho, em cargos gerenciais, você tem uma subutilização, um nível de subutilização que é muito maior para as pessoas negras, ainda que elas tenham mais instrução, você tem uma participação das pessoas negras no mercado formal de trabalho, que também é menor que das pessoas negras, sejam das pessoas não negras, das pessoas brancas, sejam homens negros, mulheres negras, pessoas negras não binárias, enfim. E entre os desocupados, aqueles que estão buscando emprego também, está a maioria dos que estão buscando emprego também negra. Agora, no primeiro trimestre de 2021, se a gente olhar, né, para a população em idade ativa, para aqueles que estão no mercado formal, para aqueles que estão ocupados, para aqueles que estão desocupados, para aqueles que estão subutilizados, a maior parte é a população negra. Isso é racismo sistêmico. Isso é o que também chamam de racismo estrutural. No ano passado, em maio do ano passado, logo que nós, do GT Racismo e Saúde da Abras, do GT Saúde da População Negra da Sociedade Brasileira de Medicina da Família e Comunidade, da Coalizão Negra por Direitos, fizemos uma reivindicação, uma ação pública de advocacy para que o Ministério da Saúde incluísse o quesito cor nas notificações e nas estatísticas oficiais da Covid. Nós ali, em maio do ano passado, já tínhamos essa explosão de casos de pessoas negras que estavam sendo hospitalizadas e morrendo por Covid. Hoje nós sabemos que as mortes por Covid-19 no Brasil, para a população negra, podem chegar até 3,5 vezes mais do que para as pessoas brancas. E isso era nítido já desde o início, mas ainda este ano, em março de 2021, a gente tinha uma estatística no quadro de vacinação, que era para cada duas pessoas brancas vacinadas, apenas uma pessoa negra já tinha recebido neste momento a primeira dose da vacina. Num país onde 88,7 milhões de pessoas se autodeterminam, se autodenominam brancas, e no mesmo país onde 119,2 milhões de pessoas se autodenominam pretas ou pardas, que nós dizemos negras, segundo os dados do IBGE. Então, essa expressão... Opa, já acabou meu tempo aqui. Essa expressão do racismo, que também se apropria das instituições, opera nas instituições, ela não é insuficiência, ela não é inação, ela não é inadequação, né? Ela é performática, ela é um mecanismo performativo, é um mecanismo de produção que vai gerando e legitimando condutas excludentes no que se refere à forma de governança e também prestação de conta e responsabilização. E essa operação do racismo, assim como afirma Jurema Werneck nesse artigo de 2016, essa efetividade é dada pelo estabelecimento de barreiras amplas ou precisamente singulares que vão permitindo a realização de privilégio para uns e
ou a expropriação para outros em toda a sua diversidade. E é isso, né? Nós estamos falando de racismo, nós trazemos o idioma de raça como uma construção que só tem sentido e vigência na vivência do racismo. É por isso que a gente retoma o idioma de raça como um conceito sócio-histórico, que é utilizado por alguns grupos para identificar a sua própria etnicidade. E é isso, só tem sentido, valor, significado numa explicação que é elaborada por este grupo, num determinado local, num período histórico, e só tem sentido na vivência e na vigência do racismo. Porque quando a gente fala de raça, racismo e saúde, que é o tema aqui dessa nossa mesa, né, raça, racismo, saúde, branquitude, a gente pouco está se referindo a desfechos que são relacionados, cujo nexo causal está relacionado com diferenças genéticas. Não, a gente está falando de desigualdade, né? A gente está falando de vulnerabilidade, a gente está falando dessas multifacetas, dessas multidimensões da vulnerabilidade. A social, que traz todo esse cenário, com o resultado das políticas macroeconômicas e da ausência de um Estado social democrático de direitos, né? Da ausência de políticas de seguridade social ou das políticas de seguridade social e ou uma miopia, uma alta miopia na implementação, no monitoramento e na avaliação dessas políticas que não enxergam, que podem não estar fazendo, cujos gestores não enxergam, que podem não estar trazendo benefícios para todos e para além disso, podem estar trazendo prejuízos para alguns. Isso impacta diretamente na organização dos serviços e constrói esse espaço, esse contexto de vulnerabilidade individual, subjetiva, intersubjetiva. E aqui a gente reitera, como bem diz Marco Antônio Guimarães, que também é um colega de profissão de vocês, o Inicotiano, que fala sobre a vulnerabilidade subjetiva, né, sobre esse espaço do não pertencimento das pessoas negras, do não reconhecimento de sempre ser o outro, né, sempre ser o outro e isso também conduzi-lo a essa situação de vulnerabilidade. Por que que é tão importante a gente trazer tudo isso para pensar a saúde? Porque o nosso destino em saúde, ele está direta e indiretamente ligado às nossas reais condições de acesso à informação, aos insumos de diferentes naturezas, para que a gente seja capaz de exercer com autonomia efetiva, real, o nosso poder de decisão, o nosso poder de escolha. Mas isso também está ligado direto e indiretamente às condições e às capacidades da nossa família, das nossas comunidades. Então, em última instância, se a gente considera as experiências isoladas, o nosso fazer em saúde não existe. O nosso fazer em saúde é ineficaz. O nosso fazer em saúde é insuficiente, não é resolutivo. É ineficiente. Porque é isso, né? O direito à saúde, ele está baseado na plena ação do indivíduo, na liberdade fundamental, no empoderamento, na última instância, na felicidade, porque todo mundo quer isso, né? E isso vai implicando fundamentalmente que esse locus de tomada de decisão sobre a saúde esteja nas pessoas, as pessoas cujo estado de saúde está em questão, mas sempre considerando que existe tudo isso que envolve essas pessoas. E aí eu termino. Obrigada.
Muito obrigada, Fernanda. Fala potente. É, eu vou fazer uma fala breve, depois Vanessa, e a gente abre para o debate no final das três falas, tudo bem? E é muito difícil, Fernanda, falar depois de você, né, que é mestre, mestra de todas nós. É, eu também fiquei com um dilema, porque eu também prefiro passar os slides, mas por uma questão do vídeo, enfim, da gravação, vou pedir para a Bruna passá-los. Tudo bem, Bruna? Porque, diferentemente de você, Fernanda, eu não consigo deixar o PowerPoint todo na tela, eu preciso ainda ver as pessoas. Então, deixo metade dos slides, enfim. A minha fala vai ser pontual, ela tem como base as discussões que Fernanda traz, toda a discussão do racismo estrutural. Eu resolvi trazer a questão da pessoa branca, da branquitude, porque se o racismo é uma ideologia, ela é uma ideologia sustentada, né, originada a partir da branquitude, achei importante trazer e iniciar o nosso debate um pouco com essa conversa, sabendo que vocês terão oportunidade de conversar mais em outros encontros com pessoas que são estudiosas da branquitude, como a Lia Weiner, que é uma das convidadas, enfim. Eu também resolvi fazer o início da conversa com vocês a partir desse tema, porque a psicologia é uma profissão ainda composta principalmente por pessoas brancas, né? De maneira geral, quando eu trago essa temática, eu faço um bate-bola com as pessoas, mas em função do formato do tema, já vou pedir para a Bruna passar o slide seguinte, né? Então, o que é ser uma pessoa branca no Brasil? E assim, eu estou colocando no Brasil para deixar evidente, como é notório, né, como vocês sabem, que trata-se de uma construção social. Uma pessoa branca no Brasil, ela não necessariamente é vista como uma pessoa branca em outros países, como nos Estados Unidos. Mas, enfim, ser uma pessoa branca, um homem branco, exige pele clara, feições europeias, cabelo liso, ou dois dos três elementos. Ser branca ou branco no Brasil é uma função social e implica desempenhar um papel que carregue em si uma certa autoridade ou respeito, permitindo trânsito, baixando, eliminando barreiras. Ser branco, branca no Brasil não exclui ter sangue negro. Essa é uma citação da Liv Sovik, uma das primeiras estudiosas de branquitude no Brasil. Antes dela, nós temos as produções da Cida Bento. Eu vou sugerir, inclusive, para a Marília, para a gente depois criar um arquivo, né, de referências, de textos, né, certamente haverá textos da Cida Bento, da Lia Weiner, enfim. Eu escolhi essa citação da Liv Sovik, que é da área da comunicação social, ela é estadunidense, branca, porque ela é muito... muito didática, né? Muito explícita, né? Ser branco é uma função social que dá autoridade, né? Quanto mais branco, mais respeito automático a pessoa tem. E aí, ser uma pessoa negra no Brasil é o oposto e é também automático, que, como vocês sabem, né, no Brasil, o racismo em relação à população negra é marcado pelo fenótipo. Então, vou ler o contrário. Ser uma pessoa negra no Brasil exige pele negra, que entre nós consideramos preta ou parda, exige feições africanas, cabelo crespo ou dois ou três desses elementos. Ser uma pessoa negra no Brasil é uma função social e implica, como Fernanda já muito bem apontou, desempenhar um papel que carrega em si desautoridade, desrespeito, opressão, encontrando muitas, muitas barreiras. Ser uma pessoa negra no Brasil não exclui ter sangue branco, né? A gente também pode fazer essa mesma comparação com a população indígena, lembrando que, e Vanessa falará sobre isso, né?
melhor do que eu, quando a gente discute sobre o racismo contra a população indígena, a gente não está considerando questões fenotípicas apenas, mas, sobretudo, a questão do pertencimento étnico, né? Mas, de toda maneira, ser uma pessoa indígena no Brasil é também uma função social, implica desempenhar um papel que carrega em si, não autoridade e desrespeito, encontrando barreiras. Ser uma pessoa indígena no Brasil não exclui ter sangue negro, nem exclui ter sangue branco. Bruna, por favor. Tudo isso diz respeito à discussão da branquitude, né? Se pessoas brancas, elas são vistas automaticamente como especiais, isso diz respeito à branquitude. Bruna, por favor, que de maneira geral tem sido considerada pelas estudiosas, são mais mulheres que estudam branquitude, né? Mas há homens também, é um consenso que a branquitude é um ideal herdado do passado colonialista e escravista, que posiciona as pessoas brancas em lugar social de vantagens materiais e simbólicas, né? Por ser um ideal, eu muito recentemente comecei a escrever sobre branquitude, né? Eu sou uma estudiosa de racismo, mas agora na pandemia eu resolvi também me aventurar e a pensar e escrever sobre branquitude, porque, enfim, branquitude é um fundo, é um dos elementos do racismo. Então, considerando a discussão do ideal, Bruna, por favor, a partir da linha de pensamento que eu tenho estudado, que é da psicanálise, enfim, eu tenho entendido, e obviamente a partir de todo o lastro das pesquisadoras, né, que vocês conhecem, eu tenho entendido a branquitude como uma ideologia. E como toda ideologia, a partir, então, dessa vertente que eu estudo da psicanálise, toda ideologia, ela comporta uma ideia central, um ideal e um ídolo. A ideia basilar da branquitude é que existem raças, ainda que os estudos genéticos, isso já está mais do que dito, é exaustão, ainda que os estudos genéticos comprovem que não há nenhuma diferença, nenhum marcador genético que diferencie pessoas brancas, negras e indígenas, no cotidiano, explícita ou implicitamente, ainda há essa ideia, e ela é matricial do racismo. A ideia de que existem raças, e essas raças são essencializadas. Umas são boas e outras são ruins. E qual é o ideal? O ideal é ser uma pessoa branca no Brasil, né? E nós temos um ídolo, na verdade eu diria que dois. O ídolo principal da branquitude é o branco branquíssimo. No Brasil, a população alemã e italiana. Não é por acaso que nos processos de políticas migratórias que aconteceram no Brasil do Império e no começo da República, houve um debate, né, de quais pessoas deveriam vir para o Brasil para embranquecer o Brasil, e naquele contexto, e ainda hoje, perpetua-se a representação de uma ideia de uma pureza racial do branco alemão, né? Como, Marília, por favor, Bruna, desculpa, o próximo. Como, em função de todo o processo de cunho racista relacionado a essa política migratória europeia, relacionada a uma ideia de miscigenação, né, que, enfim, foi estratégias para que o Brasil deixasse de ser composto basicamente por pessoas negras, criou-se aqui uma ideologia muito presente ainda entre nós, que é a ideologia nacional coletiva de união, de mestiçagem, né? Em função dessa ideologia, além do branco branquíssimo alemão ou italiano serem a grande referência, há um desdobramento dessa branquitude que também dará um lugar ao mestiço, mas ao mestiço moreno. É o moreno não com marcadores negros, é o moreno do Gilberto Freire, é o moreno de pele clara, cabelo liso, é o moreno das Julianas globais da vida, né? Não é o moreno negro, isso é importante marcar, né? Mas então a gente tem como referências, é só a gente lembrar quais são as modelos famosas do Brasil, são todas brancas, branquíssimas, com nomes, sobrenomes não brasileiros, né?
faz uma ligação direta à Europa, como se elas pudessem ser vistas automaticamente como europeias e não como brasileiras, né? E essa população que é morena branca, digamos assim, né? Bruna, por favor. Então, a ideologia é um sistema de ideias, um sistema relacionado à construção da identidade coletiva, ao sentimento de pertença à representação do mundo. Ou seja, há lugar a sentimento de pertença para o branco branquíssimo, mas não para a pessoa preta, parda, negra no Brasil, né? Bruna, por favor. A branquitude, portanto, é uma ideologia essencialista, de abrangência ampla, violenta, sistêmica, estrutural. Essa definição é a definição que, de maneira geral, eu uso para falar do racismo. Eu troquei racismo, coloquei branquitude, só para dizer que não é possível a gente pensar o racismo sem considerar a branquitude, né? Ela está no fundamento do racismo. Da mesma forma que não é possível pensar branquitude sem o racismo. Uma dimensão não existe sem a outra, né? A branquitude, ela fundamenta as práticas sociais racistas, ela garante o privilégio branco. Bruna, por favor. Como toda ideologia, a branquitude só é adotada por uma pessoa na sua singularidade, de maneira geral, ela é adotada por processos identificatórios, você se identifica com o corpo branco, com um gesto, com uma ideia, com uma fala veiculada, né? O conteúdo pode variar, mas de maneira geral é por processos identificatórios. Isso é importante dizer, porque parte do princípio que precisamos desessencializar, né? Se o racismo e a branquitude essencializam, precisamos também considerar que pessoas brancas aprendem por processos identificatórios a serem racistas, né? Então, é possível a gente pensar em processos de desidentificação, né? Agora, a branquitude, ela só é adotada porque ela é necessariamente atestada pelo outro. Portanto, a gente está falando, evidentemente, de algo que não diz respeito a uma pessoa na sua singularidade e nem mesmo ao grupo, mas parte do princípio que a gente precisa pensar no sujeito, no coletivo, no grupo, né, e na estrutura, ao mesmo tempo, né? Eu tenho dito que é importante a gente pensar que não há racismo sem pessoas que sejam racistas, né? Por isso que eu entendo que a branquitude, ela é uma formação que ela é subjetiva, ela é necessariamente intersubjetiva, porque ela está na relação entre as pessoas e ela é necessariamente estrutural, né? Uma dimensão dá lugar e comporta a outra, né? Uma não existe sem a outra, não existe sujeito fora da estrutura e, para mim, também não dá para a gente pensar a estrutura também sem pessoas, né? E aí, para dar um exemplo desse processo, eu coloquei ali uma frase, né? Há quem mata, para dar um exemplo de como há esse caminho de ligar, né, o sujeito à estrutura. Há quem mata e quem contrata. Aí tem processos vinculares. A mídia, ela tem uma função fundamental no processo de estruturar o racismo, a branquitude, né? Ela propaga ideais, né? Ela, por exemplo, no Brasil há muitos programas que se sustentam a partir do horror, né? A partir da matança, a partir da opressão imposta a pessoas negras, né? E muitas pessoas se ligam, elas têm prazer em assistir a esses programas, né? Quando a gente assistiu, por exemplo, a morte do George Floyd, de um lado, para quem tem consciência sobre o racismo, isso teve um motivo para movimentação contra o racismo, mas para as pessoas que são aliadas ao racismo, à branquitude, ver aquela cena da morte é algo que dá prazer, que dá onipotência, né? Então, a mídia é uma das
engrenagem, digamos assim, que ajuda na estruturação histórica da branquitude, assim como os representantes que estão nos cargos de poderes, né? Recentemente a gente fez um vídeo, a gente fez uma nota contra o PL 490, né? A partidos políticos, a pessoas que assinam e que criam essas leis, esses dispositivos que têm uma função de estruturar e de manter historicamente a desigualdade, né? Então, pessoas e estrutura. E eu coloquei lá a quem julga, né? Ou, de maneira geral, quem não julga. Por favor, Bruna. Então, a ideologia, no caso, a ideologia da branquitude, tem uma função de recusa da realidade, de falso saber, de desvio de pensar, né? De pensar o quê? De pensar que é uma construção ideológica as pessoas brancas estarem no lugar de poder, né? É uma recusa de reconhecer que as pessoas negras e as pessoas indígenas são dignas, são inteligentes, são esteticamente belas, são tão potentes quanto, né? Então, recusa-se isso para se criar um falso pensar, né? E esse falso pensar, ele sustenta a partir do aplacamento de angústias, de justamente de se descobrir, né, as pessoas brancas descobrirem que é uma ficção a superioridade delas, né, é uma proteção narcísica, isso a gente aprende com o Cida Bento, né. Por favor, Bruna. E esse sistema de ideias, né, que conforma a ação, é um sistema ensimismado, falso, fechado em si mesmo, né, que tem, ele é fechado em aspectos como de trocas. As trocas não podem ser nunca igualitárias. E ele é fechado do ponto de vista epistemológico. A ideologia substitui o saber que ela oculta, né? Por favor, Bruna. Então, é uma formação discursiva, transmitida, herdada, aprendida, e a partir dos meus referenciais eu entendo que a branquitude é uma formação que tem como base um desejo consciente ou inconsciente que é comum, que é partilhado, que é da manutenção do privilégio branco, né? Logo, a branquitude diz respeito a um ideal que é histórico, é social, construído historicamente, é político e ideológico, porque envolve o que Fernanda disse, desigualdade, né? É ideológico porque é discursivo, é um sistema de ideias e de afetos, e ao mesmo tempo é identitário, diz respeito à identidade das pessoas brancas, que quase nunca se pensam como pessoas brancas, né? Essa é a regra do racismo. É identitário e é intersubjetivo, porque é sustentado pelos grupos brancos, e é identitário, intersubjetivo e estrutural, porque está na estrutura tão bem apontada e delineada pela Fernanda, né? Está na economia, está na política, está no congresso, está na televisão, está na cultura, está nas políticas de saúde, está onde quer que a gente pense, né? Então, a branquitude está em todos os âmbitos, né? Se o racismo está em todo canto, a branquitude está em todo canto, né? E eu coloquei esses hífens porque eu entendo que há uma ligação, né, entre identitário, intersubjetivo e estrutural, e essa ligação é feita a partir da noção de alianças, de pactos, né? Por favor, Bruna. E aí eu estou me pautando, inclusive, nos estudos da Maria Cida Bento, né, que foi a iniciadora dessa discussão da branquitude no Brasil, a partir dessa noção de pactos, a partir dos estudos do CAES, né? Ela, em 2002, fez para mim um texto que foi revolucionário, né? Do ponto de vista das produções da psicologia, eu diria que a contribuição da Maria Cida Bento, ela é fundamental. Preciso agradecer aqui aos escritos, ao pensamento dela. Bruna, por favor. Então, a Cida Bento, ela vai falar do pacto narcísico, né? Então, a partir mesmo dessa leitura da psicologia, vai dizer que pessoas brancas, mesmo que não saibam, ainda que não tenham consciência,
pactuam-se, né, para a manutenção do seu privilégio branco. Privilégio seja qual for, né, material, simbólico, né. O pacto narcísico é caracterizado, por exemplo, pelo silenciamento das pessoas brancas de não falar sobre o racismo, né. O pacto narcísico é caracterizado pelos processos de opressão, humilhação, impostos a pessoas negras, mas sem que necessariamente, como eu já disse, as pessoas tenham noção disso, ou sem que necessariamente as pessoas tenham ódio em relação ao branco, desculpa, em relação à pessoa negra, né? Eu diria que no racismo brasileiro, o pacto narcísico é o grande fundamento, né? Justamente porque envolve o não silenciamento, o não enfrentamento dessa ideologia que é catastrófica, né? Mas, além do pacto narcísico, eu tenho pensado em outro pacto, a partir também do CAES, que é o do contrato perverso, porque isso diz respeito mais especificamente a pensar a pandemia, a recuperar os efeitos catastróficos do escravismo, né? A entender que a branquitude é mantida também, ela é mantida também por um desejo explícito, consciente de dominar, de humilhar, de matar, de oprimir. Há também, muitas vezes, um prazer, que eu diria de cunho sadomasoquista, em destruir população negra e população indígena. Então, todas as situações ligadas à violência radical, ao extremo, ao assassinato, né, que a gente tem visto em tantas situações, essas situações, no meu entendimento, refere-se a branquitude relacionada ao pacto psicopático, ao contrato perverso, né? Que é também narcísico, nesse sentido que sempre estará na base a proteção narcísica, egóica, do grupo branco, mas nesse caso a consciência e esse pacto é voltado para a morte, né? Envolve situações de guerra, né? Então, acho que é importante a gente considerar essas variações que há dentro da branquitude. Há pessoas que não têm consciência, há pessoas que não necessariamente odeiam as pessoas negras e as pessoas indígenas, né? Mas só pela sua existência, pelo seu corpo branco, automaticamente elas têm privilégio. E ainda que elas não tenham consciência por ter privilégio, o trabalho é justamente fazer com que as pessoas tenham consciência, né? Então, falar sobre, fazer o que nós estamos fazendo hoje faz diferença. Por outro lado, há pessoas que têm consciência, têm prazer em acabar, em matar, em assassinar, em humilhar, em dominar, e nesse caso não é mais uma questão meramente de ter consciência, né? Aí envolve justiça, porque se trata de situações de crime, né? Então, são cenários diferentes relacionados à manutenção do racismo e da branquitude. Por favor, Bruna. E quais são os efeitos de tudo isso? Para a população negra, um dos efeitos, a gente sabe, porque ele é historicamente falado, que é da ideologia do embranquecimento, né? Quando você está num cenário que é tão opressor, que o tempo inteiro fala que a pessoa negra ela é inferior, ela não tem qualidades, não tem mérito, enfim, do ponto de vista psíquico, porque causa sofrimento, causa trauma, é possível que algumas pessoas negras, né, em seus grupos de pertencimento, passem por processos de embranquecimento, uma defesa. Mas também a gente tem visto, e na mídia tem aparecido, temos figuras negras públicas que debocham do racismo, né, como se não existisse, né? Não são muitas pessoas, mas elas aí estão, têm visibilidade, é o que eu estou chamando de contrato perverso, Capitão do Mato. Eu ainda não achei um nome melhor para isso, estou ainda nesse processo de pensar sobre, mas a ideia do Capitão do Mato, ela é bem evidente, né?
faz a gente entender que tem pessoas negras que estão a serviços e que mantêm a branquitude. São pessoas alienadas, né? Porque o racismo, e a questão não é a pessoa, a questão é entender que o racismo faz isso, né? Justamente porque ele é cotidiano, ele é sistêmico, ele é estratégico, ele possibilita que algumas pessoas não consigam pensar criticamente sobre racismo e branquitude. Por outro lado, um dos efeitos de tudo isso é justamente reagir, resistir ao racismo e à branquitude, né? Fernanda, na fala dela, ela fala da Maria Lúcia, né? Eu também preciso agradecer Maria Lúcia, que também é minha formadora. Eu há 10 anos tenho contato com AMA, né? Sempre que possível estamos juntas. Maria Lúcia, Fernanda, Jesus, Cida Bento, né? São algumas das pessoas que me ajudaram a poder pensar criticamente sobre o racismo, né? Eu estou falando de pessoas pontuais, pessoas que estão ligadas ao movimento negro, né? Eu acho importante a gente demarcar que sempre existiu resistência no Brasil, sempre, né? Eu, no meu doutorado é sobre quilombo, por exemplo, né? Então, eu estudei mais especificamente populações quilombolas e poderia aqui ficar um tempão falando de resistência negra quilombola, né? O movimento abolicionista hoje em dia tem sido considerado como o primeiro movimento social brasileiro, um movimento composto por pessoas negras, né? Isso é muito importante. E desde a República a gente sabe que houve movimentos negros no Brasil, né? Mas na década de 70, e eu sou herdeira desse movimento da década de 70, né? Surgiu o movimento negro unificado. E eu acho importante a gente considerar a questão da unificação, porque naquele contexto havia necessidade de ter um ideal comum, de se fazer um movimento de massa radicalmente de esquerda, extremamente potente, espalhado pelo Brasil. Esse movimento foi tão significativo, tão amplo que ele foi se diferenciando, né? É a partir desse movimento que a gente pensa no movimento negro feminista, que a gente pensa nos movimentos negros regionais, periféricos, vários outros, né? E hoje em dia as pessoas falam de movimentos negros no plural, né? Eu entendo que, eu ainda falo no singular, porque eu entendo que todos eles têm ainda um comum, que é o enfrentamento ao racismo, né, à branquitude. Então, tanto faz falar no plural ou no singular, porque por mais que haja diferenciações em estratégias, enfim, o mote é o mesmo, enfrentar a branquitude estrutural, o racismo estrutural, criar outras possibilidades de vida, o que inclui pensar, evidentemente, questões econômicas, políticas, culturais, enfim. E esse movimento, justamente, é uma reação ao racismo, à branquitude, a esses pactos que eu estou dizendo, e ele tem possibilitado cada vez mais o enegrecimento da população negra, o reconhecimento da negritude, o reconhecimento da afirmação da identidade negra. Então, eu diria que um dos efeitos positivos de tudo isso é que, se há um tempo atrás, uma pessoa de pele clara, negra, pudesse dizer que ela não é negra, hoje em dia, o que a gente tem escutado é o contrário, as pessoas negras, mesmo aquelas de pele clara, se definindo como negras, né? Então, esse é um movimento importantíssimo. E assim como pessoas brancas, quando elas se dão conta de que estão perpetuando a opressão, tem uma possibilidade delas se desidentificarem com a branquitude, essa é uma aposta, né? Bruna, por favor. Eu já estou terminando, tá? E aí, eu falei do movimento negro, né, como uma das ferramentas principal, né, do enfrentamento, e a gente precisa pensar que o enfrentamento precisa levar em consideração todas essas dimensões, né, a individual, a intersubjetiva e, sobretudo, e volto de novo a Fernanda, a dimensão estrutural. Como ela disse, não adianta só a gente pensar nas pequenas relações, eu trago as pequenas relações porque eu entendo que elas dão continuidade
dão possibilidade para a estruturação, mas nós temos de pensar, sobretudo, numa mudança estrutural, o que envolve reparação, eu diria, econômica, sobretudo, né? A gente precisa pensar em todos os âmbitos, na discussão dentro da ciência, estética, tá? Mas há uma discussão que é econômica. Bruna, a última para terminar. E por quê? Porque o racismo é o principal dispositivo do classismo, né? Às vezes, na psicologia, especialmente, ou na sociologia, há uma dificuldade de se falar de racismo, porque é quase como se discutir de racismo a gente estivesse mascarando as desigualdades de classe, né? Eu entendo que uma discussão precisa da outra. No Brasil, a principal estratégia para a manutenção da desigualdade de classe é o racismo. Ele conforma, informa, ele dá as estratégias, o mecanismo para que as pessoas negras e indígenas continuem pobres, né? Então, o neoliberalismo precisa do racismo. A reparação precisa considerar esse nexo, e teremos mais tempo para falar sobre isso em outros momentos, né? O que envolve pensar outros modos de vida, né? E aí, pensar em outros modos de vida, modos que não têm a estratificação social, privilégio branco, ecocídio, epistemocídio, e para pensar em outros modos de vida, cada vez mais eu tenho certeza que eu preciso ouvir pessoas indígenas, preciso ouvir formas solidárias, coletivas de vida. Então, com muita felicidade, não foi por acaso que a gente resolveu fechar a conversa de hoje com Vanessa, porque a gente precisa aprender sobre outras formas de vida. Vanessa, Terena, obrigada. Passo a palavra para você. Que responsabilidade, né? Falar depois desses dois furacão, dá até uma... Primeiramente, boa tarde a todas, todos e todes. É um enorme prazer, né, participar dessa aula. Vocês estão me ouvindo bem? Então, né? Sim. Participar dessas falas, assim, tão históricas, né? Que para mim, por exemplo, que não entendo tanto sobre branquitude, sobre negritude, sobre movimentos, ou é movimento, e para mim é tudo muito... gostoso, sabe? Estou me sentindo alimentada. Muito obrigada. Vou me apresentar. Sou uma mulher indígena, cabelos vermelhos, vestido com fundo bege, algumas flores, uma parede atrás rosa, e há aproximadamente 2 anos carrego uma cara de cansada, que não era minha, mas que está aqui permanentemente. Eu sou Vanessa Terena, psicóloga indígena, sou do Mato Grosso do Sul, segundo estado que mais, com maior número de indígenas, e o estado que mais mata indígenas, né? Então, infelizmente, eu tenho essa vivência, né? De ver o meu povo morrer e de ser só mais uma notícia, de ser só mais uma estatística, né? Eu sou indígena em contexto urbano, desenvolvi a minha identidade indígena nos 2 últimos anos da faculdade da psicologia, então eu ainda estou nessa desconstrução que me traz para junto da minha ancestralidade, da minha espiritualidade, e eu tenho certeza que a maioria de vocês já estão cansadas de me ouvir dizendo isso, e eu venho convidar vocês para fecharem os olhos e imaginarem agora um índio. Façam essa prática. Imaginem um índio num lugar, no seu habitat natural, se é que se pode falar, né? E aí, quantos de vocês estão imaginando uma pessoa com cocar, com pinturas, pelado, no meio do mato? Tomara que poucas, né? Mas... aí, nossa, Vanessa, então não existe pessoas assim? Existe? Existe, são muito sortudas, porque eu gostaria de estar assim no momento, porque aqui nós estamos com uns 43 graus, seco, um mês sem chuva, né? Então, o povo, por exemplo, Xavante, né? Eles têm essa... que estão no Alto Xingu,
alguns povos do Pará, alguns povos do Amazonas, os povos, né, que estão isolados, têm essa sorte de ainda ter essa cultura, de ter essa imagem, né? Não a imagem romântica, a imagem ingênua, a imagem deturpada, né? Porque eu tenho dois enteados, e todo dia é um sofrimento, porque a mais nova está aprendendo as sílabas. Então, tá lá. Qual que é a casa do índio? A oca, né? Falei, não, fala para tua professora, que a tua madrasta é indígena e a gente não mora numa oca, né? Então, se a gente for pensar lá na lei 16.045, de março de 2008, que fala que tem que ser ensinado sobre o povo negro e o povo indígena, qual o povo indígena que está sendo ensinado, né? Isso não está distante da gente, porque muitos psicólogos, a nossa categoria, ainda pensa nesse indígena. Ah, eu não vou atender indígena, eu não sei nem falar a língua deles. Como assim, né? Infelizmente, aí, junto com a colonização, nós fomos proibidos de falar os nossos idiomas, as nossas línguas. E, ao mesmo tempo, quando nós não falamos isso, as nossas línguas hoje, quando as nossas línguas já foram mortas, em, né, grande parte, mas nós ainda temos mais de 270 idiomas preservados. Se eu não falo, por exemplo, eu não falo meu idioma, então isso perante as outras pessoas é que eu sou menos índia. Você não é tão indígena assim, né? Você não fala. Você não tem cara de índio. O que é cara de índio, né? E o que é o racismo para os povos indígenas? O meu estado, mesmo com todas essas características, né, indígenas, nós negamos essa identidade, assim como todo o Brasil, né? Nós preferimos falar que somos o estado do agronegócio, estado do desenvolvimento, a terra do boi, a terra do gado, né? Onde uma cabeça de gado vale muito mais do que quatro crianças indígenas, levando em consideração que as crianças indígenas passam fome ao longo das BRs, no caso do povo Guarani e Kaiowá. Racismo, quando a gente fala sobre racismo, obrigatoriamente a gente lembra do povo negro, né? Quantas vezes eu tive que bater, né? E quem me conhece do CNP, do Última, e sabe que a gente, infelizmente, tem que ganhar as coisas no grito, muitas vezes, né, Cíntia? Vanessa, do 14, né, traz algumas lembranças. E essa é a vida do indígena no Brasil. A gente gritar para dizer que a gente ainda está aqui, que a gente não foi extinto, como diz o livro de história. Então, quantas vezes eu tive que falar, se você não colocar uma foto do indígena nesse movimento aí, e você vai falar do indígena, isso é racismo. Se você quer fazer uma mesa para falar sobre racismo e não tem um indígena, isso é racismo, né? Por quê? Porque a invisibilização é a mesma coisa do que... selar, confirmar, certificar de que nós não existimos. E como assim nós não existimos? Mais de 305 povos no Brasil, mais de 270 idiomas, somos a garantia de uma segurança, de uma biodiversidade que não vai ser preservada sem a nossa presença, e a gente sabe disso, né? Não é à toa aí que está todo esse movimento mais recente, né, nos últimos 3 anos aí, de invasões, de grileiros e, né, todo esse povo que quer fazer o quê? Sugar o que ainda resta, né? Porque nós temos aí um político que disse que os índios estão sentados nas riquezas do Brasil. E aí, quem que vai tirar a gente à força, né? Nós estamos aí no movimento do PL 490, que todo mundo já tem ouvido bastante, né? E que tem sido, assim, um golpe muito bem pensado, né? Para aumentar o acesso e a potência, né? Do genocídio, que é o que é o PL 490? Nada mais é do que, no ano da Constituição, em 1988, você estava aí nessa terra? Estava nesse território? Se você não estava, não é seu. Como se, do nada, os indígenas brotassem da terra em 88 e todos os que morreram, todos que vieram antes de nós, todos que foram, né? Todas as mulheres estupradas, todas as crianças mortas, todos os territórios aniquilados, né? Tomados através do sangue, não existisse.
como se nós não estivéssemos aqui antes de 1500, né? Como reforçando, e o que, que é isso se não for racismo? Reforçar que nós somos os ladrões de terra. Aqui no Mato Grosso do Sul é muito, muito normal nós ouvirmos isso. Ah, o índio invadiu a fazenda. Sério? Ele invadiu a fazenda, não foi o fazendeiro que invadiu o território, né? Então, o que, que é o racismo? E eu acho que o principal de falar sobre racismo, e quando nós falamos sobre racismo, nós pensamos na questão de todas as nossas lutas, né? Que a mãe das lutas é o nosso território. E todas essas questões estão totalmente atreladas com a nossa saúde mental. Como que um indígena, por exemplo, um Guarani Kaiowá, eu peço licença para falar pelo povo não, mas contar, né, compartilhar, como que um Guarani Kaiowá, que sai na cidade de Dourados e é chamado de rasga-saco, o que, que é rasga-saco? Aconteceu um episódio num programa de rádio ao vivo, onde estavam falando sobre sacos de lixo, e que tinha uma empresa que estava fazendo sacos de lixo mais resistentes, e que esses sacos tinham um cheiro mais forte para espantar os gatos que rasgavam os sacos. Então, num certo momento, um dos radialistas fala, poxa, isso podia afastar também índio, porque eles adoram rasga-saco. E esse é um dos apelidos dos indígenas dentro da cidade de Dourados, que é conhecida como a Faixa de Gaza brasileira, né? Porque é uma guerra civil contra os indígenas. Então, por que rasga-saco? Por que, que a gente gosta, adora rasga-saco? Será que é porque nós não temos emprego, nós não temos educação, nós não temos saúde, e todas essas questões não são negadas, e a única saída para uma mãe de família, para um pai de família, é procurar comida no lixo? Por que, que o índio é preguiçoso, ele não gosta de trabalhar? Né? Quem nunca ouviu falar assim, até foi vinculado esses tempos atrás, né? Olha só, a tribo do iPhone. Nossa, é um escândalo quando alguém vê um indígena celular. Como assim? Você não é índio, o índio não usa celular, né? É como se a gente fosse se comunicar por fumaça ou mandasse uma arara para entregar um recado em outro lugar, né? Nossa, mas você não tem cara de índia. Quantas vezes nos eventos que eu fui, eu falo, nossa, você é tão bonita, você não parece índia, você é tão inteligente, você fala tão bem. Eu jurava que você não era índia. Como se nós, indígenas, tivéssemos um déficit, ou a própria questão da raça, né, que a Eliane trouxe, onde tivesse um escalonamento, né, primeiro vem o branco, depois o negro e depois o indígena. Como se nós não tivéssemos capacidade. Por exemplo, uma vez, numa roda de psicólogos, eu escutei. Nossa, eu ouvi um vídeo, né, das mulheres indígenas falando, e eu achava que elas não falavam tão bem assim. Por que, que a gente não pode falar tão bem? Né? Não tem nem o que dizer, né? Para que, que o índio quer tanta terra se ele não produz nada? Qual a necessidade dessa produção? As pessoas costumam dizer que nós atravancamos o desenvolvimento do país. Que desenvolvimento é esse? Esse desenvolvimento serve para quem? Esse desenvolvimento, ele alimenta quem? Porque a nós não é, né? Porque nós não estamos participando desse desenvolvimento maravilhoso, desse PIB maravilhoso, né? Que serve para muita coisa, menos para a gente. Tem um cacique aqui na região da Grande Dourados que ele fala que o mundo fica muito preocupado, o Brasil inteiro fica preocupado com o PIB, que é o Produto Interno Bruto. Né? Nossa, o PIB está em alta, o PIB está em baixa. E ele só quer saber do FIB, que é a Felicidade Interna Bruta. As pessoas olham para ele dormindo depois do almoço numa rede e falam, olha lá, o índio preguiçoso. E ele questionava, né, nesse momento, ele falou, mas para que eu vou trabalhar para ficar igual um louco para juntar dinheiro, ficar doente e gastar o meu dinheiro para me curar? Por que eu não posso aproveitar um pôr do sol? Por que eu não posso aproveitar a minha rede? Por que eu preciso ficar correndo igual louco para provar que eu sou igual aos demais? Né? E muito desse preconceito com o indígena vem disso, do fato da gente não precisar
não precisar do que as outras pessoas precisam, ou não valorizar da mesma forma o que a maioria da sociedade valoriza, né? Uma certa vez, uma senadora disse que nós vivíamos em situações miseráveis, em barracos no meio do mato, sem estrutura nenhuma, né? Então, quando a pessoa diz isso, ela já não sabe nem do que ela está falando. Por quê? Porque, primeiro, vamos estudar a forma de construção, né? A casa da minha avó era uma casa móvel. Toda vez que eu ia na aldeia, a cozinha dela estava num lado do terreno dela. Ela acordava e falava, não quero mais a cozinha aqui. Ela tem bastante filhos, né? Derruba ela aqui, porque era barro, tijolos de barro, né? E sapê. Derruba, faz lá do outro lado que eu quero lá. O banheiro, sempre foi para fora de casa. Os meus tios vêm aqui em Campo Grande, na nossa cidade, e ficam, assim, super incomodados com o banheiro dentro de casa. Então, assim, a casa da minha avó, o máximo de melhorar, né, de chiqueza, de, sei lá, algo assim, de melhor que ela fazia, era pintar o barro com cal, para não dar bicho. E ela se sentia no palácio dela, porque aquilo era o palácio dela, ela não precisava de mais do que aquilo, né? Então, por que que nós, indígenas, temos que ser como as outras pessoas querem que nós sejamos? Não, você precisa ter um carro, não pode ser um carro que só para te transportar. Não, tem que ser um carro muito bom, tem que ser um carro que as outras pessoas olhem e falam, nossa, olha o carro dela. Você tem que ter as melhores roupas, muita roupa, estoca roupa. Você tem que ter, tipo, 20 sapatos. Não interessa se você só tem dois pés. Você precisa ter, no mínimo, 20 sapatos. Você precisa ter cara de índio. Mantenha sua cara de índio, não mude essa cara de índio. Como se, ao nos encaixarmos nesse processo das outras, do que as outras pessoas esperam da gente, nós estivéssemos satisfeitos com isso. Né? Falar sobre racismo e saúde mental, primeiro fato é que nós não existimos no Brasil. Nós sofremos de uma invisibilização que nos mata todo dia. A ponto de, em Campo Grande, nós temos cerca de 16 mil indígenas em contexto urbano. E as pessoas se chocam quando eu falo que eu sou indígena, porque ninguém nunca viu um indígena aqui. Por quê? Porque elas esperam ver um indígena correndo na rua de cocar, ou indo trabalhar de saia de palha, ou fazendo nossa dança no meio da Afonso Pena, que é a avenida principal aqui. Então, qualquer coisa que foge disso não é indígena. E quando a gente pensa na nossa categoria, é muito isso. Porque é o que ela aprendeu do que é o índio, o bobinho, que troca tudo por um espelho lá na primeira série do ensino fundamental. E chega na faculdade, ela passa, sem pensar quem são os indígenas do Brasil, né, atuais, que são... advogados como Eloy Terena, que são políticos como Sônia Guajajara, que se candidatou, foi a primeira mulher a concorrer uma eleição para a presidência, mesmo como vice. Enfim, temos outras representações, né? Que não somos só o indígena dentro do território. Porque tem aquela transição mágica. Passei da placa da FUNAI, pronto, já não sou mais índio. Sou qualquer coisa. Menos índio. Não sou branco, não sou negro e não sou índio. E quando eu volto, eu também não sou mais visto como, da mesma forma. Como falar sobre saúde mental quando nós não sabemos nem quem nós somos dentro de tudo isso que acontece? Nós tivemos o evento da Marcha das Mulheres, um evento super pesado, porque a todo momento pessoas fincando bandeira do Brasil dentro do nosso acampamento, pessoas buzinando a noite inteira, não deixando as parentas dormirem, pessoas agredindo verbalmente, agredindo fisicamente, né? Então, como falar sobre saúde mental quando nossa identidade, quando a nossa pluralidade, quando a nossa existência é ameaçada a todo momento. Ameaçada pela ciência, ameaçada pela saúde, que não reconhece a nossa saúde, o nosso sistema de saúde indígena.
ameaçado pela educação, que apaga as nossas identidades ao invés de reforçá-las e divulgá-las. Ameaçada pela segurança, onde os nossos, por exemplo, no Mato Grosso do Sul, nós temos a maior massa carcerária indígena do Brasil, e sempre tem alguém que vai lá e faz um laudo. Ele não pode ser identificado como indígena porque ele está usando calça jeans e camiseta. Como falar sobre saúde mental quando a nossa existência fere as pessoas e elas nem sabem por quê? Por que que você odeia o índio? Não sei, eu só odeio. É um ódio gratuito, é um ódio desumano. Mas a maioria das pessoas continuam achando que nós não somos humanos. Eu, psicóloga, 33 anos, que sei muito bem me defender, já senti que as pessoas olham para mim pensando, será que ela tem alma? Será que ela realmente é humana? Será, né? Que classe que ela tá? E eu imagino quando a minha avó ia fazer compra em Aquidauana, sei lá, em 1989, 90, que tipo de questão ela tinha, que tipo de ataque ela sofria. Com certeza ela sabia se defender muito bem. Mas o que que passaram os nossos ancestrais? Para eu estar aqui hoje, né, que é uma honra muito grande para mim, porque eu costumo falar que a minha vida é um eterno cuspir para cima, né? Porque tudo que eu falo que eu não vou fazer, eu faço. Então, eu sempre reclamei muito que povos indígenas não tinham representatividade. Eu queria representantes, eu queria pessoas que falassem, eu queria pessoas que incomodassem, eu queria pessoas que estivessem nos lugares onde nós nunca tínhamos chegado. E aonde que eu tô? Aqui. Viu, Cíntia? Eterno cuspir para cima. Então, o que todo mundo que veio antes de mim passou? O que que eles sofreram para que eu pudesse estar aqui? Então, toda essa concepção de racismo, saúde mental, tudo isso é muito novo quando a gente pensa em povos indígenas no Brasil, né? Esses movimentos da própria psicologia, se sentando, ouvindo, sabe, isso que vocês estão fazendo, olhando para mim e ouvindo, porque vocês replicam isso, né? Cada um é uma sementinha em cada CRP que vai falar, olha, eu achei legal isso que eu ouvi, olha, cadê os nossos psicólogos indígenas? Olha, isso não funciona desse jeito, vamos fazer uma mesa discutir racismo? Cadê o indígena? Cadê a representatividade? Vocês são essas sementinhas. Então, o que que os meus antepassados, os meus ancestrais, sofreram para que hoje eu estivesse aqui? Não é fácil, né, falar, eu não falo nem pelo meu povo, mas eu falo pela minha história, eu falo para honrar minha avó, para honrar minha bisavó e todas que vieram antes de mim. Nós sofremos sobre uma invisibilização maçante que faz parte do genocídio, né? Não é à toa que o estupro da mulher indígena era algo louvável. Vamos misturar as raças. Mas como ela não perde tempo, não. Vai lá e pega no laço. Não perde tempo. Quer ganhar uma terra? Vai lá, pega no laço e fica com um pedaço de terra. Vamos fazer um campeonato? Quem mata mais índio? Olha que divertido. Vamos encher as nossas praias de corpos de indígenas, corpos da terra, corpos nativos. Então, falar sobre racismo voltado para povos indígenas, falar sobre a invisibilização, falar sobre o que nos mata todos os dias, porque todos os dias nós temos que gritar, nós ainda estamos aqui, nós não fomos extintos e nós não estamos aqui desde 1988. A nossa história começa muito antes de 1500. Todas essas temáticas são atreladas, não existe que falar só de racismo, só de território, só de invisibilização. Povos indígenas são grupos muito extensos, com pluralidades, com belezas, com questões muito complicadas, outras um pouco mais relevantes, e a psicologia vai ter que olhar para isso, já está olhando para isso. E o melhor, está olhando em silêncio, para escutar. Muito obrigada a todas, todos e todes, e até a próxima. Vanessa, muito grata
Primeiro, eu queria dizer que eu tenho uma admiração pela sua facilidade na comunicação. Você é uma pessoa tão travada, né? Você simplesmente fala. Isso ajuda muito no processo de aprendizagem. Eu tenho aprendido com você, com Tainara, com o Cazé, Angato, que está no podcast, que a gente precisa pensar na existência de outras vidas, né? Que o rio é vida, que a floresta é vida, que existir para o povo indígena é resistir, que a gente pode, como você disse, pensar em outro ritmo, em outra possibilidade de vida, que não é uma vida permeada pelo neoliberalismo, né? Se a gente agora, na pandemia, não aprender coletivamente com vocês e com os povos tradicionais e quilombolas, eu não sei quando, sabe? É, muito grata. Já está no nosso horário, então peço desculpas, porque, enfim, não vamos conseguir terminar às 6. Queria abrir para vocês, queria ver se vocês querem fazer algum comentário. E, mais uma vez, agradecer. Eu preciso agradecer a presença da Célia Zenaide, do Federal, fundamental nessa discussão. Preciso agradecer a presença da Cíntia, da Cláudia Maiorca, da Andréia, da Tainara, da Comissão de Direitos Humanos, que estão aqui, que trabalharam muito para que a gente pudesse construir esse seminário. Muito obrigada. Por favor, Pierre, a palavra é sua. Você está sem som, Pierre. Aí eu convido quem puder ficar, que fique. Pierre? Posso pedir para a Ione falar antes? Ah, já me ouve, não? Na parte a configuração. Eu estava dando boa tarde a todas e todos e todes. É, dizer assim, que eu estou muito impactado com as falas todas e vou fazer assim, 3 perguntas bem objetivas. É, boa parte assim, dessa plenária potente dos conselhos regionais e do CFP, eu acho que foi muito em função daquele 19 muito turbulento para a gente. Né? É, aí a minha pergunta é, endereçado a você, Eliane, porque você está mais dentro da estrutura do CFP. Eu acho muito importante a campanha para fora que a gente está fazendo, tanto para a categoria quanto para o diálogo com a sociedade. Mas que ações, nesse processo de 2 anos de campanha, a gente consegue empreender para dentro do CFP para que a gente não tenha que, a cada 3 anos, reconstruir esse processo de luta e de espaço nosso? Né? É, lógico que eu tenho em mente que a gente já avançou muito, né? A gente já conseguiu os 30% lá na... De presença e tudo isso, mas, assim, que tipo de ação a gente faz para, de fato, ter essa presença efetiva dentro do CFP e dos conselhos de negros, negras, LGBTs e da população originária nossa, né? Em relação à fala de Fernanda, que eu estou impactadíssima, assim, né, com essa fala dela de marxista, eu diria, né? Mas você falou uma frase que é do Estado deixar morrer, né? Eu queria te pedir se você pode explorar um outro lado, uma outra direção. É um Estado que não deixa morrer. A minha impressão é que o nosso Estado é ativo no fazer morrer. Né? Se você pode elaborar um pouco isso. Né? E, em relação à Fernanda, desculpa, Vanessa. Vanessa, assim, essa coisa assim, de a gente pesquisar o racismo é muito legal. Assim, né? A Europa foi a periferia do mundo até o século XIV. E ela só conseguiu sobrepujar a Ásia, a África, depois que ela expoliou, exterminou e conquistou as Américas. Né? A gente, de novo, vê os Estados Unidos e a Europa assim, acossado com a Ásia, com o Oriente Médio. Como é que você vê assim, essa coisa assim, mais geopolítica, externa? Você percebe essa influência assim, macroeconômica, externa, do neoliberalismo? Lógico, né, se servindo das nossas elites, mas você acha, como é que a gente está nesse lugar? Né? Queria se você pudesse me responder um pouco, te agradeceria. Muito obrigado, pessoal. Acho que Fernanda, vamos seguir, Fernanda pode responder primeiro, pode ser? Eu posso fechar, Fernanda, Vanessa, eu fecho, tá bom? Tá bom.
Obrigada, Pierre. Sim, o Estado é ativo no fazer morrer. É real. O Estado, eu vou dar alguns exemplos. Se hoje cerca de 80% da população brasileira negra tem única e exclusivamente o SUS como o espaço de busca pela promoção, prevenção, tratamento, recuperação das doenças, o desmantelamento do SUS é uma estratégia genocida, é uma estratégia do Estado para fazer morrer. Quando define, para além do desmantelamento, que é o ordenamento de políticas que não respondem àquilo que é preconizado pelo SUS, o SUS ele foi concebido para ser um sistema para todas as pessoas que respondesse de acordo com as diferentes necessidades, que partisse de uma construção participativa, territorializada e descentralizada. Esses são os princípios fundantes do SUS: a universalidade, a integralidade, a equidade, a participação social e a descentralização. Quando o Estado brasileiro, então, não honra com os compromissos desta construção de um sistema que teve a participação de diferentes pessoas, incluindo pessoas negras, pessoas indígenas, pessoas ciganas, homens, mulheres, queers, enfim, lésbicas, gays, travestis e trans, também já lá em 86, na conferência, a 8ª Conferência Nacional de Saúde, depois no espaço constituinte e na construção da Constituição e da Lei 8080 e 8142, que são as leis orgânicas do SUS, quando ele não se compromete com este sistema, com essas características, ele é um Estado que faz morrer. Quando é aprovada a emenda constitucional 95, de teto de gasto, que atribui essas impossibilidades para as políticas de seguridade social, com atenção especial para a saúde, educação e a assistência social, que são as políticas que atendem à maioria da população, a maioria da população destituída de oportunidades socioeconômicas e que é a maioria negra, ele é um Estado ativo no fazer morrer. Quando ele, pensando mais uma vez em saúde, quando ele não orienta as suas políticas baseado em evidências, logo não constrói estratégias de operacionalização da justiça, ele é um Estado que reitera a importância da morte de alguns, um Estado que faz morrer. Quando os agentes a serviço de Estado, são eles os agentes também de violência letal contra populações periféricas, contra populações jovens, masculinas e negras, é um Estado ativo no fazer morrer. Mas também quando vota as reformas, uma reforma administrativa, reforma tributária, que desvaloriza aqueles que são os que mais pagam tributos, porque aqueles que ganham menos são os que mais pagam tributos, e são aqueles para os quais esse Estado deveria estar trabalhando mais, ele é um Estado ativo no fazer morrer. Então, sim. Ele deixa morrer, mas ele também faz morrer. E ele faz morrer à medida em que ele não reconhece, não protege, não garante, não efetiva direitos. Viola direitos. Então, sim,
é um estado ativo no fazer morrer. Bom, em 1500 eles chegaram e tiveram que gastar muita força para roubar tudo isso aqui, né? E hoje não. A diferença é que hoje o movimento é o mesmo, né? A diferença é que hoje eles gastam só, desculpa, só pacote de internet, né? É, por quê? Fake news, apoio, idolatria aos Estados Unidos, sem sentido nenhum. As pessoas, do mesmo jeito que o ódio é gratuito, essa idolatria também é gratuita. Porque você perguntar a formação, a Constituição, o porquê que você ama os Estados Unidos, não sei. Alguém idolatra e eu imito esse comportamento. Então, a estratégia é outra. Mas a dominação é a mesma. Só que agora eles não dominam só o povo originário, eles dominam uma nação que foi feita em cima da destruição desse povo originário. Mas o objetivo é o mesmo, né? Que você citou, deles se tornarem uma potência ou algo reconhecido como melhor depois do roubo das Américas. Então, eles estão tentando fazer isso de novo. Não conseguiram manter por muito tempo, né? E só que a estratégia é outra, mas o objetivo é o mesmo. Subjugar, matar, destruir, privar. Deixa morrer, depois nasce mais. Não sei, entendeu? Conseguiu? Me coloquei bem? Obrigada. Oi, Pierre, eu vou te responder pontualmente, porque eu estou pontualmente no federal, né? Eu posso falar bem da Comissão de Direitos Humanos, né? A engrenagem é muito maior, muito mais complexa. Andréa, por exemplo, pode falar até melhor do que eu, porque ela já foi da gestão anterior, a Célia Zenaide, que eu acho que caiu, a Jesus, tem muito mais informações sobre a estrutura do federal e mesmo do sistema conselhos, né, e confesso, eu estou há um ano e eu levei um tempo para entender, precisei de muitas informações, Cíntia também, que sempre me ensinou, enfim, porque é diferente quando você vem de fora, né, eu sou professora e fui convidada e com muita felicidade eu topei estar na comissão. Agora, o que eu posso falar, não por acaso, eu comecei a minha fala agradecendo a Jesus, né, porque ela é uma das representantes, né, assim como a Maria Lúcia, assim como a Cida Bento, de pessoas que trouxeram essa discussão para dentro do sistema. São duas décadas, 20 anos, né, e que essa discussão foi paulatinamente crescendo, né, e que está enraizada, está institucionalizada para Ana Sandra falar. A PAF deliberou, né, está dizendo que é uma decisão fundamental, coletiva do sistema conselhos, de que precisamos falar de racismo institucionalmente, sistematicamente, né, racismo e sexismo. E assim, esse seminário é uma das ações para dentro do sistema. É a primeira vez que a gente... Me parece, André, pode me corrigir, que a gente convida vocês que estão na estrutura para que, então, vamos conversar sobre, né? Porque certamente vocês sabem muito e é possível que tenham algumas dúvidas, e aqui a ideia é que a gente troque experiências, informações, saberes e não saberes também, né? Então, esse seminário, ele de verdade é importante, porque ele é interno. Depois... Né, e vocês viram as informações, né, que estamos fazendo o vídeo, vocês precisam, né, como vocês abriram as câmeras, vocês estão autorizando que esse vídeo, né, seja publicado com a imagem de vocês, depois esses vídeos do seminário irão para a categoria, mas passo primeiro é a conversa interna. E uma outra coisa, que também é ação dessa campanha, a gente está fazendo... o que se chama linha do tempo. Cíntia e Jesus estão diretamente ligadas à linha do tempo, que é justamente pegar a história de 2020 até hoje em dia, né, de todas as ações que foram feitas, né, dentro do sistema conselho, quais foram as pessoas que destacaram nessas ações, né, pessoas negras, pessoas indígenas, né, desculpa, é 2002, obrigada, Célia Zenaide.
acho que nem sei que ano que eu falei, mas é 2002, porque também quando teve a resolução 018, enfim, quando teve a primeira campanha de enfrentamento ao racismo foi em 2002, né, que se chamava na época preconceito racial, humilha, humilhação social faz sofrer. Então, a gente, nessas duas décadas, muita coisa aconteceu. E a ideia é que isso ganhe visibilidade, que cada CRP tenha noção do que produziu, porque certamente alguns produziram mais do que outros, porque também tem estruturas diferentes, né? E que a partir desse panorama, a gente possa se repensar ainda, né? Por exemplo, nesse evento, há duas pessoas indígenas participando, né? Isso é uma questão importante. Esses dados vão ajudar aos regionais e ao federal pensar em novas ações, novas estratégias, inclusive contratar, né, mais pessoas negras, pessoas indígenas. E, aliás, essa comissão, e aí, mais uma vez, foi uma deliberação da gestão atual, é a comissão de direitos humanos mais plural, mais negra. Nós somos 8 pessoas negras. Antes era Jesus, agora somos 8. Né? A Jacqueline Jesus, que é uma mulher negra e é transexual, há uma pessoa indígena, a Jacqueline, há uma pessoa com deficiência, a Vitória, né? Então, e há pessoas brancas, isso eu preciso marcar, todas as pessoas brancas, nenhuma delas tem questão em relação ao racismo e à branquitude, entendeu? Nenhuma, nunca foi uma questão para a gente, isso é consenso, né? Consenso. Então, então, tem avanços e, obviamente, ainda precisamos mais, mas o sistema tem se mexido. Reinaldo, por favor. Obrigado, Elaine. Saudades de todos vocês, né? Muito tempo. Eu queria fazer uma ponderação, que eu não sei se é para alguém específico, se vocês respondem, né, em conjunto. Acho que algo que atravessa essa discussão, né, é algo que a Vanessa colocou, assim, meio en passant, e eu sempre vejo que é uma questão que não está, vamos dizer assim, no centro, né, dos conceitos, das discussões, que é a questão da ancestralidade, né? Então, assim, a ancestralidade, eu estou fazendo um jabazinho aqui, né? Já tem um texto meu assim no forno para sair do livro do professor Augusto Anguerano Camon, Valdemar, né? Sobre ancestralidade, um texto, inclusive, que foi ele começou a ser gestado junto com um grande amigo, Soilo Urupi, não sei se você conhece, Vanessa, ele é de Mato Grosso, eu esqueci a etnia dele. A gente começou a pensar esse texto para o Fórum Mundial em 2018. Aí o texto ficou engavetado, ele não pôde ir no Fórum Mundial, e agora eu retomei e terminei para publicar nesse livro, né? E aí eu queria trazer essa questão, né? A gente pensar a ancestralidade, porque se a gente pensa a ancestralidade, a gente tem outro patamar, né? Porque se a gente coloca a ancestralidade como referência da brasilidade, aí a gente vai falar mais ou menos de 99,99% das pessoas que têm alguma relação com os povos originais, tradicionais, ou com o povo africano que veio para cá, né? E aí sim a gente poderia encontrar algum ponto que desse para a gente um lugar para discutir um ethos brasileiro, né? Que seria essa coisa, não a mestiçagem que a Fernanda falou, que é essa mestiçagem meio sacana, né? Que elege alguns elementos para valorizar a branquitude, mas sim um sincretismo real que fez com que o nosso povo se encontrasse nesse lugar aí, né? Que não dá muito para a gente falar que a gente é branco, né? Ninguém, né? Brasileiro nenhum pode colocar isso na sua pauta se a gente olhar por esse lugar da ancestralidade, né? Então, o que vocês pensam disso? Se a minha viagem é muito grande ou se cabe na discussão?
Eu queria, vou fazer um apontamento e passo para a Fernanda e para a Vanessa, tudo bem? Especialmente porque Vanessa certamente poderá falar melhor do que eu sobre a ancestralidade. É, como a minha fala foi sobre pessoas brancas, eu queria dizer, quando eu dou aula, quando eu começo essa minha discussão, eu sempre peço para as pessoas se identificarem racialmente. É o começo, né? Eu não fiz hoje aqui porque, enfim, por conta da estrutura e do tempo. Eu acho fundamental que a discussão racial seja feita a partir disso, de cada um se reconhecer do ponto de vista racial. Porque, diferentemente do que você disse, Reinaldo, e ainda sabendo que a discussão da ancestralidade ela é fundamental, mas é importante reconhecer que no Brasil há pessoas brancas, sim. E por quê? Porque no Brasil, o que demarca a discussão racial é o fenótipo. Uma pessoa branca, ela pode se identificar culturalmente com a cultura negra e indígena, pode se identificar, ela pode valorizar, uma pessoa branca, ela pode estar numa família que seja interracial, ela pode se identificar com o sofrimento das pessoas negras ou das pessoas indígenas, né? Ela pode se identificar com a luta antirracista e lutar contra, né? É o caso da Andréa, da Cláudia Maiorga, por exemplo, né? E das demais pessoas brancas que estão na Comissão de Direitos Humanos, ela pode e deve. Mas isso trata-se de um processo de identificação, de reconhecimento, de valorização. Mas isso não tira da pessoa branca o fato dela ser lida socialmente como branca. E a gente tem que pensar que o racismo é dialogado, né? Diz respeito a como a pessoa vê, como ela é lida, né? Se ela é lida socialmente como branca, ela não passa por processos racistas. Necessariamente, mesmo que ela não queira, ela vai ter privilégios. Porque automaticamente o corpo branco é visto primeiro e ele vai ser visto como melhor, como mais potente, mais belo, mais inteligente, mesmo em relação às pessoas brancas pobres. Óbvio que as pessoas brancas pobres passam por toda a opressão de classe, né? Pela situação dilacerante que é ser pobre, né? Ela está sendo marcada pelo classismo, dos dobramentos do neoliberalismo, mas ainda assim há estudos que comprovam que ainda assim a pessoa branca pobre, ela tem a vantagem em relação à pessoa negra pobre, ou a pessoa indígena que se considere pobre, ela tem a vantagem de ser branca. Então, se ela está numa situação de rua, ela provavelmente considerará uma comida antes de outras pessoas, né? Então, para a gente discutir racismo, é muito importante demarcar as identidades raciais e não sair delas, né? Porque tem a ver com o olhar do outro em relação a gente, com que pessoas brancas mais facilmente, não estou dizendo que é sempre, mas mais facilmente conseguem. Quando a Lia vier falar com vocês, ela vai falar, inclusive, de escalonamentos que há dentro da branquitude, né? Ao branco branquíssimo e ao branco que é considerado encardido, né? Que é considerado menos branco, ele passa também por processos de discriminação, mas ainda assim ele é branco. Passo a palavra para a Vanessa e para a Fernanda, por favor. Quer falar, Fernanda? Tá bom. Falar sobre ancestralidade é falar sobre raízes, né? E falar sobre raízes no Brasil é algo muito complicado. Por quê? Porque, assim como é enraizado, né, ensinado para a gente que não podemos falar sobre política e futebol e religião, isso não se discute. Isso não é, não pode ser falado sobre isso, né? E, então, junto com essa ideia também que acompanha a gente durante toda a vida, até que haja uma desconstrução, vem a coisa de que não, o Brasil ele é o país da miscigenação, né, da mistura. Olha que mulata bonita, olha que índia bonita, que bugra bonita, né? O Brasil não tem uma identidade, né? Ele prefere assumir essa identidade. Não é uma identidade, é uma coisa que vem da teoria do embranquecimento, que vem da coisa da mistura, né?
Então, tanto que nós escutamos, pelo menos eu, é uma experiência minha, de escutar falar sobre ancestralidade, povo negro e povo indígena, né? E quando a pessoa não tem essa identidade de saber que ela é negra, de se identificar como negra ou de se identificar como indígena, de saber de onde ela veio, ela cultua essa questão da miscigenação e do exótico, né? Sem saber de onde ela veio. Por exemplo, eu sempre falei que, nossa, minha avó foi pegar laço. E eu nunca percebia o que significava essa frase. Nossa, a minha bisavó, na verdade, minha bisavó foi estuprada e eu sou o fruto de um estupro. Então, nós não somos levados a pensar de onde nós viemos, né? Isso eu acho que qualquer brasileiro, independente da sua cor, das suas misturas e todas essas questões. Então, quando eu falo sobre ancestralidade, eu trago muito essa questão de saber de onde eu venho, de saber quem veio antes de mim, né? Mas essa não é uma realidade de todos os brasileiros. E, aliás, eu me lembrei, porque eu citei a Liv Sovik, que é uma das estudiosas sobre branquitude, o livro dela, que apoiou a minha citação, chama Aqui no Brasil Ninguém é Branco. Né? Ela vai discutir essa representação que há da miscigenação, né? Como ela encobre as discussões do racismo, da branquitude, mas justamente alguém que vai falar da branquitude, do lugar de privilégio do grupo racial branco. Fernanda, por favor. Obrigada, Reinaldo, por trazer essa discussão para a roda, e acho que ela é muito pertinente, né? E ela é pertinente, me somando aos elementos que já foram trazidos pela Eliane e pela Vanessa, ela é muito pertinente porque hoje tem essa discussão até dos testes de ancestralidade, que é, na verdade, nada mais é que uma retomada da discussão sobre a genética das populações. E quando as pessoas buscam reiterar este espaço da genética para subsidiar ou para incrementar as discussões sobre racismo, sobre o impacto de raça, sobre etnocentrismo, é, na verdade, a negação da forma como as sociedades se dão, como o poder é estruturado, como os grupos são hierarquizados, privilegiados e expropriados um e outro. Né? Você nega isso, é como se isso não fizesse, não fizesse sentido. Então, é como se as experiências vividas ao longo dos séculos, para aqueles que foram, para os quais, para os povos originários, aos quais todos os dias é negada a dignidade e a humanidade, para aqueles que foram sequestrados do continente originário e trazidos para cá como escravizados, e a partir deles descendeu essa população, como se estes crimes não fossem crimes. Né, eles fossem apenas a base para constituir uma nação fortuita onde todos estão no mesmo espaço de convivência, onde todos têm a mesma oportunidade, onde todos têm a justiça a seu favor. Né? Isso é uma coisa que pode trazer mais complexidade e impossibilidades no
enfrentamento ao racismo e ao etnocentrismo e na ampliação das oportunidades para todas as pessoas, trazer mais obstáculos do que reduzir as barreiras. Esses dias, eu estava numa reunião com a diretoria executiva da CONAC. A CONAC é a coordenação de articulação nacional das comunidades rurais quilombolas. E aí, a gente estava desenhando uma ação, um edital que vai ser lançado conjuntamente pelo meu trabalho, conjuntamente com eles, daqui a uma semana. E aí, a gente estava falando dos temas que a gente vai discutir no... vão ser os eixos, né, centrais do edital. E aí uma das pessoas, uma das dirigentes, falou assim, nossa, é muito difícil ter que discutir essa dimensão de ancestralidade, porque agora querem dizer para a gente, quilombola, o que é ancestralidade. E aí eu fiquei assim, tipo, querendo ouvir a explicação. E aí ela falou assim, as pessoas precisam compreender que ancestralidade é o quê? Estar em contato com o seu ancestral é pedir licença para plantar, é pedir licença para colher, é pedir licença para pegar água, é pedir licença para aqueles que vieram antes de você e que te ensinaram tudo o que você é. Eles estão o tempo inteiro com você. Eles são a sua vida. Sem tudo aquilo que eles fizeram, você não existiria. Você não teria capacidade alguma de ser o que você é hoje. E os ocidentais, a cultura ocidental, a cultura não negra, não indígena, quer nos ensinar o que, que é a ancestralidade. E quer trazer para a gente a ancestralidade como um instrumento também de dominação para nós, porque assim como nós criamos com os nossos, isso ela falando, com os nossos primos, com os nossos parentes indígenas, a tecnologia da agroecologia, daquilo que é o desenvolvimento sustentável e que agora isso não nos é atribuído. Pelo contrário, o que é agroecológico não serve para nós, porque mata o nosso solo, mata a nossa água, mata o nosso plantio, mata tudo, nos mata. E aí, daqui a pouco ainda vão falar que o agronegócio tem ancestralidade. E para mim, essa fala desta dirigente foi das aulas magnas mais poderosas que eu tive na minha vida. Por quê? Porque era isso. E eu lembrei da minha bisavó e das histórias que quando eu vivi, tive a oportunidade de estar com ela há pouquinho tempo, né? Que ela morreu, eu era pequenininha. Mas eu me lembro das histórias, então, que eram contadas e que fazem da gente ser o que nós somos hoje. Isso é ancestralidade, né? Então, é isso. Acho que a gente precisa sim trazer essa discussão. Não estou falando que a gente não precisa, é uma discussão rica, é uma discussão potente. Mas é uma discussão que não pode ser a lá Todorov, nós e os outros. Não pode ser uma discussão que não se reconheça habermasiana, que não se reconheça num espaço de semiótica, de hermenêutica e de poder. Porque em alguns momentos, é isso que ela se... É desta forma como ela se apresenta.
como um instrumento de poder. Então, acho que foi muito fortuito, eu quero agradecer muito por você ter trazido para esse espaço essa pergunta, porque é isso, esse é um espaço muito privilegiado para a gente estar discutindo sobre isso, pensando e colocando aqui os neurônios para se movimentar. Muito obrigada, Vanessa, muito obrigada, Fernanda, pela resposta. Aprendi ouvindo. Olha, já são 6h40 quase. Vamos combinar no máximo mais 10 minutos, né? Porque a gente já passou muito do horário, isso interfere também no trabalho do pessoal da GRI e da GECOM, né? Eles estão além do combinado. Agora, por outro lado, eu estou super feliz, porque é sinal que a discussão está, né, florescendo, está ressoando. Ione, por favor. Está ressoando tanto, viu, Eliane e colegas, que a gente ficaria aqui horas e horas, né? Estou aprendendo muito. E com o coração apertado também, né? Porque são falas difíceis de se ouvir, não são falas fáceis. Eu sou muito pragmática, desculpem, eu sou Ione, conselheira do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. E, bom, a gente percebe, né, com este seminário, que são muitas frentes. Durante a vida toda a gente vem com muitas frentes, né, trabalhando em muitas frentes, e ainda assim a gente vê quanto nos falta, enquanto psicólogas que somos, quanto nos falta ainda para enfrentar, né, sobretudo nessa pauta do enfrentamento ao racismo e a questão dos povos indígenas, né, como bem trouxe a Vanessa. Eu também não quero me estender muito, mas dizer para vocês que, como descendente afro também, eu me deparo com a minha negritude, né, com a minha questão de raça, problemática, há muito pouco tempo. E pensava que não seria tão difícil como está sendo me aproximar desse tipo de luta e de enfrentamento. Digo isso porque temos alguns núcleos em Sorocaba, onde eu vivo, né? Temos um núcleo, e tem sido muito difícil. Eu percebo que nós precisamos urgentemente, né, fazermos algo enquanto instituição, enquanto CRP, autarquia que somos, para mudar essa situação. E como sou pragmática, né, tenho aproveitado os eventos de COREP, e quero deixar aqui como sugestão para a gente levar isso adiante, para que tenhamos pelo menos 50% dos conselheiros pretos e de população psi expressiva também, né, de índios, de pessoas com deficiência, que é a causa que eu tenho trazido há mais de 30 anos como militância, entre outras, né? Mas entendo que, por que que eu digo isso? Porque a gente sabe da importância da psicologia em termos de transformação social nas últimas gestões, mas ainda assim estamos fazendo pouco, e eu quero agradecer muito, né, todo o trabalho anterior aí que vem sendo bem colocado pela Eliane, pela Ana, né, que falou de Jesus, da Jesus que veio e ainda está na ativa. Agradecer muito essa resiliência, né, porque nós precisamos dela, mas também dizer que não é fácil, porque os colegas ainda sofrem muito com essa temática. E ajudá-los, né, nos ajudarmos, eu digo, nos ajudarmos a vencer essa lógica da branquitude, para ontem, né, é para ontem. Então, acho que é nessa perspectiva que eu falo, e que bom que a APAF realmente
cedeu a esta temática, né, do racismo, e que a gente possa, então, levar propostas efetivas para o próximo CORE, para o próximo CNP, nessa perspectiva. Porque, só vou dizer um número para vocês, de uma pesquisa que fizemos junto ao CREPOP, aqui em São Paulo, num questionário para 4.791 psis que responderam o questionário. A gente vai estar falando sobre isso na ABEP, e eu entendo que a educação é uma porta de entrada excelente para a gente mudar essa lógica também, onde dos 4.791, 81,2% se declararam brancos, né, brancas. Então, é essa lógica que a gente precisa ajudar a mudar. A lógica também que, a qual, né, eu fiquei pensando muito no, na fala, né, na sua fala, Eliane, de todas, né, mas o quanto o CRP tem vivido, né, esses seus 59 anos nesse pacto narcísico, né, e a gente realmente precisa fazer esse seminário reverberar fortemente nas subsedes, fortemente entre a categoria, para quebrar esse pacto, né? Pra, de modo que a gente se reconheça. Acho que é importantíssimo tudo que eu estou ouvindo aqui, quero só agradecer e dizer também que das políticas públicas, já estou falando demais, né? Mas das políticas públicas bem apontadas aí pela Fernanda, fico pensando também que o nosso papel protagonista é de começar a cutucar lá, sabe, Fernanda, junto aos PLs, porque eu tenho levado também essa comissão, mas é muito ínfimo o trabalho que a gente faz aqui em São Paulo, a Comissão de Projetos Legislativos, mas a gente tem que começar a cutucar para fazer acontecer as políticas públicas na esfera da população preta, na esfera da população indígena, porque elas não existem, não é? Elas não existem. Então, nós temos um árduo trabalho aí pela frente, eu estou muito feliz de estar aqui, esse é só o começo, e eu estou já pensando no que vai reverberar disso ainda, sabe, Eliane? Agradecida, gratidão por estar aqui. Que ótimo, porque é isso, hoje é o primeiro dia do seminário, né? Teremos ainda, acho que 11 encontros, 12 encontros, né? Então, acho que outros encaminhamentos fundamentais como esse podem aparecer, né? Obrigada pela sugestão, eu acho que é um encaminhamento necessário em relação a cotas raciais, né, digamos assim, para psicólogos e psicólogas negras e indígenas no conselho, né, no sistema conselhos. Andréia, a gente fecha com você. Obrigada. Obrigada, eu acho que eu vou ser rápida. Primeiro, eu queria enormemente agradecer Fernanda, Eliane, Vanessa, dizer que quando a gente começou a montar esse seminário, eu acho que em nenhuma das vezes que eu fiquei imaginando ele acontecendo, foi tão bacana, a minha imaginação não chegou perto do que está sendo hoje. E dizer que a gente não está sendo mobilizada exclusivamente pela nossa cognição, mas, sobretudo, pela nossa emoção, pelo nosso afeto, e que isso seja uma forma também da gente escutar, né, outras e outros profissionais, a nossa categoria, e também da gente exercer a nossa cidadania. Né? É dizer para a Vanessa que eu que estou aqui brigando fortemente com pautas vinculadas aos direitos sexuais e reprodutivos, nunca mais vou conseguir falar sobre isso, pensar sobre isso, sem lembrar de você, sobre o que você traz, né? E sobre a importância de termos outras e outras e outras, né, psicólogas que possam estar trazendo essa pauta, que elas tenham essa representatividade, como você diz, tão importante de estar trazendo, né, deslocando o olhar sobre as populações indígenas. Aqui no Ceará nós temos muitas,
né, e muitas delas muito invisibilizadas, inclusive porque economicamente empobrecidas, né, já que as cidades foram tomando o lugar das aldeias. Mas aí eu queria dizer, eu aprendi uma palavra há pouco tempo, que é pagar pau, né, e eu pedi para falar principalmente para pagar pau para minha amiga, minha trabalhadora da assistência e que minha companheira de plenário, né, Célia. Eu acho que quando eu conversei com a Eliane sobre a gente fazer esse seminário para dentro, da importância da gente falar para dentro do sistema, tinha a ver com a nossa experiência como profissionais da assistência social, que eu fui de CREAS, Cíntia também trabalhou em CREAS, Célia, e aí eu dizia assim, gente, nunca chega uma demanda para assistência social de violação de direito que venha a partir do racismo ou da homofobia. Vem como violência física, violência moral, a gente recebe denúncia de violência doméstica e o censo SUAS, os mapas, nunca visibilizam negligência, essa é a pior de todas. Negligência é terrível, mas assim, os mapas nunca contabilizam o racismo, né, como uma violência que está todo dia nas famílias e no nosso cotidiano profissional. E aí eu chamava a atenção para nós, profissionais da assistência social, da importância da gente registrar não só o racismo, mas a homofobia, que também não aparece, né, como demanda para a gente, que era, se não vinha direcionado assim, que a gente tinha que transformar isso. E aí, eu e Célia conversando sempre, a gente sempre pegava horas e horas de aeroporto, então tinha assunto que não acabava mais, e aí a gente começou a falar assim, e no conselho, né? E aí foi que Célia fez aquela pesquisa, que assim, eu sempre falo sobre isso, né, da quantidade de processos éticos que tem a resolução 018 de 2002. Então, eu acho que eu já falei muito, mas é porque eu queria aproveitar que a Célia está aqui, que eu não tenho muita oportunidade, né, já que esse mundo virtual está tão maluco, de que a gente pudesse fazer o reconhecimento de que essa pauta hoje é pauta da CDH também, por conta das conversas, das reflexões e dos aprendizados que a gente teve junto. Muito obrigada, Andréa, obrigada pela lembrança, obrigada, Sara Zenardi, pela luta persistente dentro do sistema Conselhos, né? De verdade, eu acho que cada pessoa importa, porque a parte do princípio que algumas pessoas são iniciadoras mesmo, sabe? E elas têm a possibilidade de agenciar e de juntar e de trazer outras pessoas e de transformar uma ação que poderia ser pontual em algo que é coletivo, né? E você é uma das pessoas dentro do sistema Conselhos que há anos traz a temática do racismo, né? E é lógico, eu falei de duas psicólogas negras, Jesus e Célia Zenardi, porque evidentemente esse tema foi trazido inicialmente por pessoas negras e hoje em dia, né, tem tido o amparo, o olhar e a ação política também de pessoas brancas. Obrigada, Célia. Preciso muito agradecer, Vanessa e Fernanda, vocês e todos vocês, mas, assim, uma hora a mais do que o combinado, isso é muito diferente. Eu tenho uma outra tarefa agora, às 7 da noite, né? Mas foi um encontro potente, inspirador, transformador. Eu tenho uma felicidade de ouvir a Vanessa, eu sempre aprendo com ela. E a gente vai ter a possibilidade de ouvir outras psicólogas indígenas e outros indígenas aqui, né? Isso é uma honra, assim como contaremos com
outras pessoas que são estudiosas da temática, vai ajudar a gente a pensar, inclusive, em ações diretas, né, nos diferentes campos de atuação da psicologia, né, para ficar evidente que não dá mais para escapar, né. É, a gente precisa de mudanças individuais, coletivas e sempre direcionadas para uma mudança estrutural. É uma oportunidade a gente ter começado, a primeira fala ter sido da Fernanda, porque é esse direcionamento que tem que estar nesse seminário inteiro, né? O que faremos para garantir mudanças estruturais, né? Mudanças políticas efetivas, né? Muito, muito grata, a gente se encontra terça-feira que vem, e é isso. E GRI.com, grata também, uma hora a mais do combinado. Até mais. Gente, na terça-feira que vem, eu vou pedir para a sala abrir um pouco antes, para vocês...